Você acredita que tem gente que acha que o Sicoob é só para quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoob é para quem entrega, para quem se entrega. É para quem planta e para quem projeta plantas. É para quem é da construção, inclusive de pessoas. É para quem veio de longe e para quem ainda vai longe. O Sicoob é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoob é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Boa noite, torcedor catarinense! Vamos chegando mais uma vez ao vivo na MBTV com a semifinal do Campeonato Catarinense. Hoje estamos em Joinville, na Arena, um dos mais belos estádios de Santa Catarina. Vamos acompanhar Brusque e Avaí. É o jogo da ida. Semana que vem, final de semana, tem a volta, decidindo um dos finalistas do Campeonato Catarinense 2024. Eu sou o Jean Pablo e terei o prazer de levar a você de casa, você do celular, do computador, da televisão, todos os detalhes e as emoções deste jogão de bola que acontece em Joinville. Comigo nos comentários, Newton Blech, ou sempre ele. Newton, boa noite, seja bem-vindo a mais uma transmissão da MBTV. Boa noite, Jean Pablo Cardoso, principalmente também uma boa noite, amigo de casa, que nos acompanha. Hoje a gente tem um jogo importante, são 180 minutos de uma decisão. Os 90 primeiros serão decididos hoje aqui no estádio da Arena Joinville. Jogo importante e o último confronto a gente já sabe. O Brusque levou a melhor, mas hoje começa essa decisão. Duas equipes que cresceram na competição. No gramado, trazendo as informações de perto com a gente, Giovana de Assis. Giovana, boa noite. Boa noite, Jean, Newton. Boa noite para você, amigo, que está ligado na MBTV. Vamos com as emoções do jogo de ida entre Brusque e Avaí aqui na Arena Joinville. E detalhe, o Brusque vem modificado. Dionísio e Dentinho entram no lugar de Luiz Henrique e Gemerson. O Avaí leva a mesma equipe que enfrentou o Jack no final de semana. E um detalhe curioso, é o duelo da melhor defesa do campeonato, o Brusque, contra o melhor ataque, o Avaí. Aí estão as primeiras informações das duas equipes com o Giovana de Assis, que vai ficar na beira do gramado trazendo todos os detalhes ali pertinho, a movimentação dos bancos de reservas, as orientações dos técnicos, as substituições. Então, teremos um jogo hoje aqui em Joinville, o Brusque mais uma vez jogando fora de casa. O Brusque não jogou em casa no campeonato, né? Mandou os seus jogos em Balneário Camboriú, conseguiu a classificação, está na semifinal e agora mais uma vez fora de casa. Há um bom tempo não joga em casa, em relação ao Augusto Bauer, não está podendo se jogar lá. Fez os jogos em Balneário Camboriú e agora traz aqui para a Arena Joinville. Tem esse problema em relação a não estar jogando nos seus domínios, mas a gente sabe que foi uma equipe que evoluiu tecnicamente na questão defensiva. O Luizinho acertou o time defensivamente e a equipe cresceu. Ela consegue, no meio da competição, ela chegou a disputar a zona de rebaixamento. No momento que o Luizinho acerta o seu sistema defensivo, a equipe conseguiu evoluir no campeonato. Foi para um mata-mata diante de um rival do Vale, que é o Marcílio Dias. Dois empates e daí o que acontece? Conseguiu nos pênaltis a sua classificação. Teremos com certeza um jogo muito acirrado aqui hoje na cidade de Joinville. Pois é, Newton. E a expectativa de público, né? A equipe do Brusque, ela distribuiu alguns ingressos aqui em Joinville, tentou mobilizar o pessoal, o ônibus lá de Brusque, para tentar dar um mínimo de clima de jogo decisivo aqui em Joinville, né? Mas não vai ter, né? A gente já vê aqui que o público é baixo, a gente até olha ali que os visitantes, torcedores do Avaí chegam no estádio,
mas teremos um público baixo na expectativa de uma semifinal de Campeonato Catarinense. Muito bem, vamos ver o seguinte, vamos conferir a escalação das duas equipes, já para a gente já ficar ligado quem são os 11 de cada lado que vão a campo hoje aqui na cidade de Joinville, que não chove hoje. Poucas vezes fiz jogos aqui em Joinville que não choveu. Vamos lá, na tela para você a equipe da casa, que hoje é da casa, né? A equipe vem com 1, Matheus Nogueira, 22, Cristóvão, 3 é o Jansson, 4, Wallace, 66, Alex Juan, 5 para Rodolfo, o Ruf Ruf, 19 para Marcos Serrato, 7 é o Dionísio, 10, Dentinho, 11, Diego Tavares, 9, Olávio, esta equipe do técnico Luizinho Lopes. Então, é uma equipe que cresceu durante a competição. Começou mal, mas chega num momento muito bom, né? É uma equipe que, principalmente diante dos grandes, consegue fazer bons jogos, né? Conseguiu vitória fora de casa diante do Avaí, diante do Criciúma. Então, é uma equipe que montou um sistema sólido. Hoje o Luizinho faz algumas modificações, né? Traz aí, todo mundo tinha uma expectativa que o Jemerson saísse jogando, e hoje ele faz essa alteração, acredito que ele pensando mais, principalmente em conseguir não deixar o time muito exposto para essa equipe do Avaí, como diz a Giovana muito bem falou, é a melhor defesa do campeonato, enfrentando o melhor ataque. Do outro lado, o Barroca acertou muito bem o seu ataque, e a equipe do Avaí vem fazendo muitos gols na partida, uma equipe que é difícil jogar contra. Vamos conferir então a equipe do Avaí. A equipe do Leão da Ilha vem com 1, Igor Bom, 3, Douglas Bacelar, 95 é o Jonathan Costa, 72 é o Thales Alex, 25 Natanael, o 6 é o William Maranhão, 21 para Pedro Castro, 8 é o Giovani, 27 é o Pedrinho, o 11 é o Maurício Garcês, o 9 é o Poveda, esta equipe de Eduardo Barroca, equipe do Avaí, que também cresceu durante a competição, né, Nilton? Muito, a equipe do Avaí, ela vem fazendo bons jogos, tanto é que a última derrota da equipe do Avaí foi diante do Brusque. Jogando nos seus domínios, lá na ressacada, perdeu por 1-0, mas vem fazendo grandes jogos. A eliminatória das quartas de finais, o jogo diante da equipe do Joinville, jogou muito bem. Esse trio ali na frente, o Pedrinho, o Garcês e o Poveda, vem incomodando muito as defesas adversárias. E o Poveda desandou a fazer gol, né? Demais, demais. É um jogador agora que parece que a bola cola nele, é gol. E a gente sabe que atacante vive disso, é fase, é momento. O jogador tem que estar nesse astral, porque quando ele está bem, a bola vai entrando. Tem momentos que é fácil, já. Tem momentos que a bola bate e parece que ela não entra de jeito nenhum. Mas o Poveda está indo na bola e ela está colocando ela para dentro da rede. E o camisa 9, ele tem aquela questão de que a qualidade técnica ela é relativa, né, Nilton? Às vezes é o melhor atacante possível tecnicamente, mas a bola não entra. E às vezes não tem tanta qualidade técnica, mas a bola bate na canela dele e entra. É isso aí, é que a gente fala. E o atleta, ele sabe desse momento, ele tem que aproveitar quando as coisas estão dando certo. Quando a bola está nessa fase, tudo dá certo. E os próprios companheiros, eu sempre falo, Jean, quando tudo encaixa, né? Quando ele consegue, nesse sistema que o Barroca faz, encaixar. O Poveda é aquele jogador mais na linha de frente e ele vem recebendo com esses dois jogadores que conectam nele na linha de ataque, que é o Pedrinho de um lado e o Garcês do outro. Então, eles conseguiram encaixar o entrosamento desse jogo. Por isso que vem fluindo muito o jogo do Avaí. Teremos então o jogo da ida da semifinal do Catarinense ao vivo para você aqui na MBTV. Inclusive, Nilton, a gente vem fazendo uma campanha para que você que está acompanhando se inscreva no canal, participe, clica no sininho, aquela coisa toda. Mas hoje, rapaziada, hoje a gente tem que agradecer a você de casa. É lógico, você que não está inscrito ainda, por favor, né? Clica aqui em cima e se inscreva. Mas hoje a gente tem que agradecer ao nosso espectador, Nilton. Nós passamos de 70 mil inscritos no canal da MBTV. É só o começo, rapaziada, é só a primeira série que a MBTV está fazendo. Vem muitas por aí, pode ter certeza, a MBTV veio para ficar. 70 mil inscritos e o nosso agradecimento pro pessoal de casa. Isso mesmo, já até as transmissões aí bombando. A última transmissão que a gente fez lá em Criciúma, passamos de 53 mil amigos conectados de maneira simultânea. Acredito que hoje vão bater o recorde. E nessa questão, Nilton, a fonte é as vozes da minha cabeça. Mas eu pesquisei e eu não encontrei nenhuma transmissão esportiva de Santa Catarina com esses números no Olha YouTube. Só. Então, segundo as fontes das vozes da minha cabeça, Nilton, esse é a maior transmissão de streaming que se tem notícia em Santa Catarina. Pelo menos eu não encontrei nada maior
no YouTube em Santa Catarina. E já vai virando uma rivalidade. Porque o torcedor já fala, não, peraí, se foi do time do Criciúma, quando for do meu time, eu quero que ela seja maior. É, então o pessoal aí, senta o dedo no like, compartilha o link no WhatsApp com os amigos aí para que mais pessoas acompanhem a transmissão da MBTV. Equipes já ali na boca do túnel para sair. Vamos passar rapidinho. Não, depois a gente passa. Que já ouço a música. Já ouço a música, a trilha da entrada da rapaziada. As duas equipes vêm a campo para as vaias e para os aplausos do torcedor. Equipe do Brusque com uniforme quadricolor listrado e a equipe do Avaí com a sua camisa branca, calções e meiões azuis. Ali a arbitragem do Ramon Abate Abel. Certamente o jogo de hoje está em boas mãos da arbitragem. A gente vai conferir então a execução do hino nacional brasileiro, também do hino de Santa Catarina, e na sequência a gente repassa as escalações e também a escalação da arbitragem, o quarteto que vai comandar o jogo hoje aqui em Joinville. Vamos ao hino. A gente quiser, ninguém vai ter que... do hino nacional brasileiro, também o hino de Santa Catarina. Agora os atletas têm aquele cumprimento tradicional pra depois ter ali a escolha de campo e bola para iniciarmos este grande jogo aqui em Joinville. E você ouve, não são muitos, mas como diz o ditado, Nilton, são poucos, mas são loucos. Os torcedores do Brusque vieram ali na Joinville e fazem um barulho danado aqui para empurrar o Bruscão para cima da equipe do Leão da Ilha, o Avaí. Que tem aí um retrospecto bacana nos últimos anos, as duas equipes se enfrentando em jogos decisivos. Aí você vê a equipe do Brusque saudando o seu torcedor que veio a Joinville. A gente vai ver na sequência o que a gente vai conseguir entrevistar. A rapaziada vai vir à beira do gramado para falar com a Giovana,
para a gente ter aquele panorama antes de começar o jogo. Quem é que fala? Quem é que vai trazer aquele último recadinho, análise? Vamos fazer o seguinte, antes de a gente pegar a entrevista, vamos escalar também a arbitragem, que faltou escalar a arbitragem, depois a gente repassa os times, mas faltou a arbitragem, que ia ser rapidinho. O quarteto. Jean. Manda no jogo hoje. Ramon Abate Abel, Bruno Miller, Gisele Casaril e Júlio César Flegg. Giovana. Jean, rapidinho, daqui a pouquinho vai sair então aqui a entrevista com o técnico Luizinho Lopes, da equipe do Brusque. A gente só está esperando o professor se ajeitar aqui também. Em instantes, então, o técnico do Brusque, Luizinho Lopes, vai dar uma faladinha com a gente. Aí você vê a movimentação da rapaziada no VAR. O jogo de hoje tem VAR. Então, todo lance ajustado, lance polêmico, ele é revisado. O sujeito comemora o gol, comemora, mas tem que dar aquela segurada, né? Porque Jean? Pode ter. Vai lá, Giovana. Na palavra agora, então, o professor Luizinho Lopes, da equipe do Brusque. Ele que está conversando aqui com o pessoal da imprensa, vai falar agora. Coeso, de longo prazo, jogadores estão bem adaptados. Então, natural trocar um, dois, até três atletas de um jogo para outro. Postura para hoje? Postura de decisão, né? De pelejar até o final, para a gente conquistar um bom resultado aqui hoje. Esse foi Luizinho Lopes, treinador da equipe do Brusque. Já vou conversar também com o Eduardo Barroca, da equipe do Avaí. Aí, então, o Luizinho Lopes, protocolar, né, Newton? E ele fala um pouco sobre a questão das alterações, né? Dois jogadores que ele altera da última partida, e ele fala que é uma coisa natural, muda o adversário, você muda um pouco as tuas características de jogo, né? Acredito que ele deve fechar um pouco mais o setor defensivo. Giovana? Mr. Barroca também já está aqui para conversar com a imprensa, vai responder aqui alguns questionamentos sobre a equipe hoje. Com certeza, acho que a gente jogou muito bem e não tem por que mexer no time. Então a gente vai manter o que aconteceu no último jogo para tentar fazer uma boa partida novamente. Ele trouxe comentários então sobre a escalação que não foi modificada para essa partida, Jean. Tá então o Mr. Barroca também no microfone da MBTV. Você viu que a gente foi na carona, né? Mas vamos dividindo o espaço, dividindo o pão de cada dia também. De vez em quando a gente vai tá divididinho também, né? Mas sempre aqui, a maior parte do catarinense você vê aqui na MBTV. E hoje estamos mais uma vez juntos com você de casa, acompanhando o primeiro jogo da semifinal, Avaí e Brusque. Newton, rapidinho, 10 segundos para o teu panorama, como é que vai ser esse jogo? Não, um jogo, acredito que vai ter um equilíbrio muito grande nesse início, as equipes vão se estudar, mas é um duelo que elas sabem da importância. Tem favorito? Tem, o favorito, na minha opinião, é o Avaí. Segundo Newton, o Avaí é o favorito. E você de casa, quem será o favorito? Avaí e Brusque. Brusque e Avaí. Vale uma vaguinha na final do catarinense e também uma vaga na Copa do Brasil, porque o finalista, os finalistas vão para a Copa do Brasil 2025. Tudo pronto aqui em Joinville. Lado direito você vê aí a camisa do Brusque, quadricolor que parece o Fluminense. No momento em que apita o árbitro, bola rolando em Joinville. Campeonato Catarinense 2024. É chegando ao seu final, hein? Está jogando a equipe do Avaí. O seu torcedor também veio à Arena Joinville, hein? Dá pra ouvir no áudio ambiente aí, o torcedor do Avaí também presente. Tendo ali o primeiro lançamento, vem a equipe do Avaí. Essa é a primeira chance. Chega a marcação, a disputa de bola. O chutão vai ficando lá atrás com o Douglas. Trabalha a bola a equipe do Avaí. Douglas Bacelar vira com o Jonathan. Trabalha a bola a equipe do Avaí, vira aqui na direita, buscando no Pedrinho. Esse é liso. Ele se esforça uma barbaridade, mas ele não consegue ficar com ela. É lateral para a equipe do Brusque. Aqui no lado esquerdo. E no fundo você vê o torcedor do Avaí empurrando. Bola rolando. Passa aqui na direita de novo com o Minho. Tem ali o empurra, empurra. Troca de passes do Avaí, ganha o lateral bem na frente do professor Luizinho Lopes. Já aproveita ali para fazer uma graça, levantando a bola, conversando com seus atletas. Aí o Rodolfo passa aqui com o Alex Juan, derrubado. Marca da falta para a equipe do Brusque. Um minuto e meio de jogo, 0-0 no placar. Você está acompanhando a semifinal do Campeonato Catarinense 2024. Brusque e Avaí. Você que chegou agora, não está entendendo nada?
Brusque tem o seu, a sua casa, que é o Augusto Bauer, em reformas. Então, vem jogando fora de casa. Olha o lançamento. Mas o bate aqui o Rodolfo. Completa o serviço o Wallace. Disputa de bola, melhor para a equipe do Avaí. Escapa lá pela esquerda, lançamento e buscando por ali. O Natanael chega à marcação. Recupera a bola a equipe do Brusque. Afasta, afastou mal, hein? Por enquanto só o Avaí joga. Troca passes, fica com ela. Aí o William Maranhão. Passa aqui na direita com Thales. Derrubada a marca da falta para a equipe do Avaí. Arbitragem em cima marcou. Como eu dizia, o Augusto Bauer passa por reformas. O Brusque mandou seus jogos no Estádio das Nações, no Estádio das Nações em Balneário Camboriú. Mas para as semifinais foi exigido um estádio maior, mais estrutura. Então estamos aqui na Arena Joinville. Você vê no detalhe, a câmera dentro do gol trazendo o detalhe para você, hein? Falta para a equipe do Avaí, de longe. Jogadinha ensaiada, lá vem ela. No segundo pau faz o corte. Deu a casquinha, vai acabar saindo, hein? Consegue evitar, hein? O Cristóvão. A arbitragem já marcava ali. O que a arbitragem marcou ali, Milton? É o lateral? Lateral para a equipe do... Lateral para a equipe do Avaí. O torcedor do Avaí vem junto. No tradicional, vamos, vamos Avaí. Começa bem o Avaí. 3 minutos de jogo, por enquanto, só deu o Avaí. Será que vem um latereio? Demora um pouquinho por ali. Agora sim, bola rolando. Vai descolar o cruzamento por baixo na boca do gol. O goleirão Matheus Nogueira fica com ela. Para sair jogando já para a equipe do Brusque. Aqui na esquerda com o Alex Juan. Está sendo jogando com calma o Alex. Neste momento, Nilton, parece que a gente está na ressacada ainda. A torcida do Avaí canta muito mais alto. E lá vem o Avaí. Depois a gente conversa. O passe em profundidade chega, a marcação do Alex Juan ameaçou, consegue tirar no chutão, ele tira, mas tirou mal. Aí vai estar em posição irregular, ele deixa a bola passar, ganha o tiro de meta. Você acha que isso pode influenciar no jogo de hoje, Nilton? Acredito que ajuda, Jean, mas principalmente a postura das equipes. Nesses primeiros 4 minutos a gente já consegue ver uma equipe do Avaí com uma linha alta, se impondo, pressionando o adversário na saída de bola, e do outro lado, a equipe do Brusque com muita dificuldade de sair jogando. Vai jogar um futebol reativo, mas tem que acelerar, sair em velocidade para surpreender o adversário. Olha só o Brusque, hein? Que cera de bola. Vai deixar o torcedor com o coração na mão. Ali temos o lateral para a equipe do Brusque. Bola rolando, a arbitragem quer pressa. Aí o Rodolfo. Rodolfo Potiguar. Alex Juan. Brusque não passou o meio de campo, a primeira vez agora. Lançamento aqui na esquerda. Chega de cabeça para fazer o corte por ali. O zagueirão teve a reclamação, mas a arbitragem marcou falta. Poste de bola para a equipe do Avaí. Você viu no replay ali a irregularidade marcada. Passamos dos 5 minutos, Nilton, e o jogo? O jogo a gente já vê uma equipe, que é o Avaí, jogando para cima, buscando o resultado, e a equipe do Brusque fechadinha. Até um duelo muito grande, né? Com a linha de 3 ali, praticamente o Rodolfo jogando como terceiro homem na defesa ali, o Ianso, o Wallace e o Rodolfo, nessa disputa aí com o trio ofensivo da equipe do Avaí. Trabalha a bola a equipe do Brusque. Pelo meio, camisa 19. Ali, jogada mais forte, recupera a bola aqui do Avaí com o Pedrinho. Você vê a disputa mais forte? Quase leva a nossa câmera ali, você viu? É, o câmera tem que ser ligeiro também, amigo. Às vezes participa do jogo. Uma segunda arbitragem, apenas lateral. Para a equipe do Avaí, já cobrado. É o zagueirão Douglas Bacelar. Trabalha a bola com o seu parceiro, Jonathan Costa. Troca passe a equipe do Avaí no seu campo defensivo. Ganha espaço. Ali o lançamento para fazer o cruzamento. Teve o desvio, vai ganhar o escanteio a equipe do Avaí lá pelo lado esquerdo. Seria o Luizinho Lopes. E aí o replay, hein? Cruzamento, teve um corte.
Mais uma chegada da equipe do Avaí. Essa câmera aí é bacana, hein? Escanteio para a equipe do Avaí. Mr. Barroca, ó, ficar de olho, hein? Ensaiamos isso aí durante a semana. Autoriza a arbitragem. Vem para a cobrança, jogadinha ensaiada. Vamos ver se todo mundo foi para o ensaio. Tem o desvio de cabeça, a bola passa. A esquerda do gol, o goleirão Matheus Nogueira só acompanhou, Nilton. Se fosse pro gol, ele não chegava. Se fosse pro gol, ia complicar pro goleiro. E escanteio de novo, uma pressão do Avaí nesses minutos. Você vê comigo no replay aí, teve o desvio. Boa chance da equipe do Avaí, que segue no ataque. 7 minutos, só joga o Avaí. Escanteio aqui pelo lado direito de ataque do Avaí. Vem o Pedrinho na cobrança, você vê na movimentação na grande área. Bola rolando, jogadinha ensaiada, toque lá atrás. Vai arriscar o chute de longe, olha a batida pro gol, por cima, sem nenhum perigo. É apenas tiro de meta para a equipe do Brusque. Então, eu... A cada dia que passa tem coisas novas nas cobranças de escanteios, né? O tradicional cruzamento parece que não tá mais na moda, né? Muita jogada ensaiada, né? Pra tentar surpreender a defesa. Principalmente quando a gente pega uma equipe do Brusque que joga muito fechada. Traz muita dificuldade pro adversário conseguir construir. Trabalha a bola a equipe do Brusque lá pela direita. A marcação do Avaí, você vê a linha lá em cima, hein? Todo mundo pressionando. Dificultando a vida do Brusque. Recupera a bola. Vai ficar com o Rodolfo Potiguar. Tira como deu dali. O fim virou um passe. Recupera a bola a equipe do Avaí. Tem que vir o Rodolfo para consertar, mas não conseguiu. Recupera por ali. O Giovani, no bate rebate, fica com o Rodolfo. Rodolfo Potiguar sai jogando Brusque. Errando passes na cera de bola. Agora deu certo. Escapa lá pela direita. Tem espaço para jogar. Tenta achar um cruzamento, hein? Dá o breque. Para tentar o cruzamento agora. Na boca do gol. Quem sobe de cabeça faz o corte. Agora, meu amigo, a numeração da camisa do Brusque é quase impossível, né? Que a gente conhece algumas peças e vai reconhecendo, mas a numeração da camisa é muito difícil de identificar. Teve um toque por ali e a arbitragem marca lateral para a equipe do Avaí. Como é que tá a movimentação aí embaixo, Giovana? Treinadores bem ansiosos por aqui, viu, Jean? Do lado do Luizinho Lopes, muita ansiedade, ele estava praticamente entrando dentro de campo. Barroca também bem ansioso com esse início de partida. Eu ia comentar que, inclusive, aqui de baixo é difícil de enxergar o número da camisa do Brusque. Sai jogando a equipe do Avaí, lá com o lado esquerdo. Passa buscando para o Pedro Castro. Ele devolve o Natanael, vira a jogada. Saiu o zagueirão Douglas Bacelar. É o Thales, tentou o lançamento, buscando o Poveda. Poveda ganha no corpo do Wallace. É o Pedrinho. Começa tudo de novo, Pedrinho. É o Bacelar. Toca passes aqui para o Avaí no seu setor defensivo. Aí Bacelar. Trabalha de novo com o Thales Olex. E assim o Avaí vai cozinhando, hein? Vai cozinhando o Marreco. Aí Douglas Bacelar vai chamando o Brusque pra cima, pra tentar achar um espaço. E você vê que vai acontecendo. A linha de marcação do Brusque vai subindo. Passa aqui na direita de novo com o Thales. Tenta o lançamento no costado da zaga. A bola vai chegando pro Rodolfo. Chega a marcação, bate a carteira dele. O Avaí parece jogar em outra rotação do Brusque. Aqui marca da falta. Nilton, 11 minutos de jogo. Será que é essa a estratégia do Brusque? Esperar ou o Avaí que domina o jogo? O Avaí domina o jogo, ele vai pra cima, ele avança, ele tenta diminuir o espaço do adversário, mas a estratégia do Luizinho é essa mesmo, Jean. É de fechar a casinha, é de jogar nesse futebol reativo. O que ele precisa é imprimir mais velocidade na saída. Porque no momento, praticamente, a gente só vê o Avaí jogando. Poucas oportunidades teve o Brusque. Tenta ser jogando a equipe do Brusque. Aí o camisa 4, o Wallace. Derrubado. Está marcada a falta para a equipe do Brusque. A falta em cima
o Diego Tavares, que é o camisa 11. Pelo replay aí, o toque foi derrubado. Você também vê a dificuldade da numeração das camisas. Seu camisa 7, Dionísio. Vem para a cobrança. Para alçar a bola na grande área. Ele ameaça. Agora sim, dois arbitragem. Lá vem a cobrança. Na boca do gol. Tem o desvio do Rodolfo. Bola vai subindo com o Wallace. Lá na ponta direita. Curtindo uma de atacante o Wallace. Evita sair do Wallace, hein? Zagueirão experiente. Dono do time. Olha só o que ele faz. Limpa a jogada. Zagueirão Wallace. Volte nele e sobe, hein? Tira uma onda de atacante. Olha o chute do Rodolfo nas mãos do goleiro. Igor Bom fica com ela. Com tranquilidade. Vamos passando aí dos 12 minutos desta primeira etapa. 0-0. Bruno também 0. Você que está acompanhando a transmissão da MBTV, deixa eu ver qual é a galerinha que está vindo a gente agora. Eu quero agradecer a você que está acompanhando, você que já nos segue, você que está inscrito. Nós passamos de 70 mil inscritos. Eu tinha visto antes de entrar no ar 70.600, já tem 71.300. Rapaziada, vocês são demais em mim e eu nem tô pedindo, né? Tô só agradecendo que vocês já seguiram a gente. Mas se você não tá inscrito ainda, faz essa mão aqui, clica aqui em cima. Se inscreva no canal que MBTV está cada vez mais forte com o futebol catarinense. Toca lá na esquerda. Tenta a tabelinha, escapava por ali o Pedro Castro. Na disputa de bola, vai voltar com ele, hein? Chega no chute. No chutão, tira dali o Cristóvão. Tabelinha, coloca na frente. Ali a disputa de bola do Diego. Chega a marcação, tira dali o Douglas Bacelar. Essa hora o jogo fica feio, hein? E sobrou, vem o Brusque. A batida pro gol, a bola passa à esquerda, teve desvio. A arbitragem marcava o impedimento. Aí você vê o Olavo sorrindo, porque esse é o jogo, Nilton. A Arapuca tá armada. Vai sobrar uma bola pro Olavo. E é isso que ele vai tentar. Ele vai tentar aproveitar essa oportunidade no erro do adversário, numa jogada de contra-ataque, uma jogada desse futebol reativo. E ele tá ali. E quando tiver essa oportunidade, não pode desperdiçar. Porque a gente vê, principalmente, a equipe do Avaí, ela vai muito pra cima, mas ela tem muita dificuldade, principalmente, porque você vê nesse momento a formação... Duas linhas defensivas muito fortes da equipe do Brusque. Troca passes da equipe do Avaí. Vai pela esquerda. Vem por ali com o Natanael. Vira a jogada com o Douglas Bacelar. Tentou lançamento, a tabelinha deu errado. Passe de primeira com o Rodolfo para sair jogando na equipe do Brusque. Faz o giro, escapa da falta. Ali o Marco Serrato. Aqui lá atrás o Jansson. Trabalha com o zagueirão o Wallace. O Capita manda seguir a arbitragem. Não foi nada. Nada de falta em cima do Diego Tavares. Agora sim. Falta em cima. Falta em cima do Pedrinho. Vira a jogada aqui do Brusque. É o Natanael. Trabalha com Douglas Bacelar. O Avaí visivelmente toca a bola aqui, esperando que o Brusque saia um pouquinho. Porque se ficar lá atrás, as duas linhas de quatro, fica impossível de penetrar. E aí nós temos mais uma falta para a equipe do Avaí. Aqui pelo lado direito. Cobrou rapidinho, bola rolando, vamos pro jogo. Passa na esquerda com o Natanael. Vai mandar pra área, na boca do gol. Quem é que sobe, segura um segundo pau, passa por todo mundo. Não teve desvio. É apenas tiro de meta. Tiro de meta, reclama ali o Pedrinho, mas segundo a arbitragem não tocou em ninguém. Então, é tiro de meta para a equipe do Brusque, já cobrado. Bola rolando. Você está acompanhando o Campeonato Catarinense 2024. Semifinal, em jogo da ida. E lá vem o Avaí, escapa aqui o Pedrinho. Ele limpa a jogada, atrás para a canhota. Coloca para a área, demorou demais. Recupera o Brusque, agora a vez do Brusque. Escapa pela direita.
Tava um passe ali. Buscando o atacante Olávio. Foi interceptado. O camisa 10. Dentinho. Trabalha mais atrás com Pedro Castro. Vira a jogada com Douglas Bacelar. Ele desvio. Disputa de bola. O Pedrinho é liso, hein? Se vira por aí, Alex Juan, para fazer o corte. Você vê que quando o Pedrinho não consegue pegar ela na velocidade, meu, ele obriga ao defensor a fazer o corte e ceder um escanteio, um lateral. E a gente vê, Jean, no jogo, que a equipe do Avaí vem chegando em sequência. E o Brus tem muita dificuldade de conseguir... Arbitragem para o jogo, porque tem um pedido de atendimento. E o jogo, Nilton? Passamos aí de 18 minutos. Atendimento. Jean. Vai recebendo o atleta do Avaí. E vamos ter daqui a pouco substituição também na equipe do Avaí. Temos ali na preparação o atleta. E aí perdeu um atleta aos 19 minutos, hein, Newton? Jean, a gente vê aí a equipe do Avaí agora nesse momento, fazendo provavelmente a substituição que o jogador deve estar sentindo. Jean. Fala, Giovana. Vem aí Rafael Gava. Rafael Gava, que é um grande jogador, hein? Ele ainda não conseguiu um grande destaque na equipe do Avaí. Ele é ali que vai saindo, camisa 21. Pedro Castro. Saindo no carrinho. E vai entrar o camisa 23. Rafael Gava. 20 minutos, tivemos uma paralisação. E ali a arbitragem já manda a entrada do camisa 23, Rafael Gava. Confirmando, só saiu então o número 21, Pedro Castro, para a entrada do número 23, então, Rafael Gava. Perfeito aí, a Giovana trazendo a informação, saiu 21, entrou 23. Tudo certo, vamos pro jogo. 20 minutos deste primeiro tempo, 0-0. Brusque e Avaí. E o jogo segue nesse panorama. Brusque sobe um pouquinho a marcação agora. Valeu, camisa 8, Giovani. Ele faz o drible. Sai do círculo central. Vem trazendo a equipe do Brusque para o contra-ataque. Tenta o passe em profundidade. Sobra com o Olavo, batida por cima. Eu entendi a maldade dele. A ideia era bater de primeira por cima do goleiro. E se ele acerta, Newton Bleich ia ser um golaço. Ele ia aproveitar que o Igor estava disposicionado, né? Ele estava um pouco à frente na jogada. Se ele acerta, como diz o Jean, essa jogada, ia ser um golaço aqui na Arena Joinville. Olha como ele pega na bola. É, e ele tinha maldade, ele tinha a ideia de tentar encobrir o goleiro. Sai jogando a equipe do Avaí. Jean. Fala, Giovana. Só trazendo detalhe, o Pedro Castro acabou de passar aqui do meu lado, ele passou sentindo bastante dor, estava no carrinho mesmo, e ele colocou a mão na posterior, então, ao que tudo indica, uma possível lesão para a equipe do Avaí. Vem a equipe do Brusque, contra-ataque aqui pela esquerda. Escapa por aqui o Dentinho. Pedalou, tenta trazer o ataque
três em cima dele. Chega para fazer o corte. Agora pode ser o contra-ataque da equipe do Avaí. Lá pela esquerda tem espaço, mas vai chegando na marcação. Limpou, escapou, teve o carrinho. Tudo normal, segundo a arbitragem. Faz o giro por ali, lentinho. Começa lá atrás com o Jansson. Aqui o Wallace. Passa com o Alex Juan. Ele tenta limpar a jogada, mas a marcação do Brusque, do Avaí em cima do Brusque, é lá em cima. Passa aqui no meio. Bola chega aqui no Dentinho. Cruzamento, teve o desvio. Vem trazendo a equipe do Brusque, pode pintar uma boa chance. Engatilhou a batida, a bola passa por cima do gol. Primeira chance de perigo do Brusque, vem sair aos 23 minutos, Nilton. Você vê, Jean, que a equipe do Brusque começou a acelerar o jogo, começou a acreditar. Os primeiros 20 minutos foi só Avaí. A gente vê a equipe do Brusque muito fechadinha, mas ela já começa a sair um pouco mais em velocidade e já começa a surpreender a equipe do Avaí. Sai jogando a equipe do Avaí. 24 minutos na primeira etapa. 0-0 no placar. Você tem um bom jogo, um jogo estudado. Ao vivo para você aqui na MBTV. Dois em cima da marcação, recupera a bola a equipe do Brusque. Aí no empurra, empurra, no bate, rebate. Está marcada a falta para a equipe do Brusque no ciclo central. Coloque mais emoção nesse jogo com o Magic Bet. Mostre que você é um vencedor. Use o código MBTV e vem pra Magic. Aqui na esquerda, Dentinho. Tenta trazer a equipe do Brusque pro ataque. Escapou de um, de dois. Pra buscar o cruzamento. A bola não sai. Tenta ser jogando a equipe do Avaí, mas não consegue. Recupera a bola aqui do Brusque. Cruzamento no segundo pau, que chega de cabeça. A bola passa. Que grande chance teve a equipe do Brusque. Um cruzamento no segundo pau que fatalmente quem conseguisse escorar, olha só comigo de novo no replay, o goleirão não ia achar nada. Se alguém encosta nela, era caixa, era gol da equipe do Brusque, Nilton. O Marcos Cerato faz uma bela jogada. Ele olha na área, faz o cruzamento, só que o jogador no segundo pau ele não consegue concluir a jogada. Poderia sair o primeiro gol da equipe do Brusque. A bola, equipe do Avaí, lá pela esquerda. Tenta ser jogando. A marcação do Brusque também sobe um pouquinho. Lá na esquerda, vem trazendo a equipe do Avaí. Colocou na frente. Chega a marcação. Recupera a bola. Pode pintar a chance do Avaí. Cruzamento na boca do gol. Faz o corte do zagueirão. Lateral para a equipe do Avaí. Bola rolando. Trabalha a bola buscando espaço. A equipe do Brusque se fecha. Uma linha de 4, uma linha de 5. E aperta um pouquinho agora. Bora ficar lá atrás com a equipe do Avaí. Voltando à construção do jogo. Mas você vê que o Brusque já antecipa um pouquinho a marcação. Vira a jogada. Douglas Bacelar. Aí girando a bola. Toca lá na esquerda, escapa o Natanael. Pra descolar o cruzamento na boca do gol. Poveira dominou, fez o pivô, a batida em cima da marcação.
Por vida é bom nisso, hein? Faz a parede como ninguém. E aqui o Pedrinho, um pra cima da marcação, tenta achar o espaço, conseguiu, o marcador não achou nada. Cruzamento na boca do gol, faz o corte Wallace. Completa o serviço por ali. Mas segue no ataque do Avaí, vem Natanael. Cruzamento na boca do gol, tem o desvio. Tira dali o Dentinho. Vem aqui o Giovani. Recupera Dentinho para tentar sair jogando aqui pro Brusque, que não consegue. Vem aqui o Potiguar. Passe errado, mas que deu certo. Lá na direita, o Cristóvão tenta armar o jogo. Passe com o Rodolfo. Aí o Serrato. Aciona aqui na esquerda o Dentinho. Aí o Rodolfo. Toca passe da equipe do Brusque. Aciona aqui na esquerda o zagueirão Wallace, o capitão. Marcação do Avaí também bem encaixadinha. Tenta quebrar a linha aqui o Wallace, o zagueirão. Passe com o Dentinho. Cruzamento na boca do gol. Quem que chega? O Lávio. Tenta fazer a parede. Tiro do chutão, Bacelar. E os dois times usando seus camisas 9. Tenta ser jogando agora a equipe do Avaí. Tem espaço pro lançamento. Posição. Lançamento da equipe do Avaí. Na cara do gol. Engatilhou a batida nas mãos do goleiro. Mais que uma escolha financeira, é Sicoob. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Avaí informa, parada carreira da ação. Aí você vê o replay mostrando o impedimento. É um lance, Nilton, que tá claro o impedimento. O auxiliar já visualizou que está impedido, mas ele espera a conclusão da jogada e a análise do VAR. Perfeito, que essa é a recomendação, né? Ele tem que esperar o lance se concluir, e você vê que essa é a jogada em profundidade da equipe do Avaí para tentar pegar o momento que a defesa do Brusque está em linha alta, né? Está numa possível avanço no campo do adversário. E hoje, só naquele lance do Poveda, você vê como que é as coisas. O Poveda recebe, faz a parede, e o que faltou? O Garcês demorou para entender a jogada. Quando o Garcês chega para receber essa bola, a marcação já entendeu. Ali naquele lance, o Poveda poderia até fazer o giro e tentar a finalização. Como ele espera o Garcês, ele demora, a defesa do Brusque consegue retirar aquela bola. Mas tá feito o crime pros dois lados, né? Do lado o Poveda, de um lado o Olávio, para fazer essa parede e alguém chega fazer o gol, né? O jogo no começo, ele ficou com uma pressão muito grande da equipe do Avaí. O Avaí adiantou a linha, deixou o time todo no seu campo de defesa, a equipe do Brusque, mas depois dos 20 minutos pra frente, a equipe do Brusque começou a entrar no jogo, começou a avançar, ganhou o meio campo e teve algumas oportunidades, como você falou. Até o próprio Olavo teve essa bola, e o Brusque joga muito pelo lado esquerdo, com um cruzamento, tentando achar o Lavo lá na frente. E aí você vê que nós temos uma parada técnica, porque tá muito quente embaixo, hein, Giovana? Com certeza. Inclusive, essa parada técnica teve como destaque, né? Os treinadores extremamente enérgicos, conversando bastante com seus atletas, até porque esse primeiro tempo foi de extremo equilíbrio dentro de campo. As equipes vão retornando. E temos aí o placar no 0-0. 31 para 32. E devemos ter uma quantidade de acréscimo interessante, hein? O pessoal que está acompanhando a transmissão na MBTV, Campeonato Catarinense 2024. Esta é a semifinal, é o começo. Teremos 4 jogos emocionantes. Amanhã tem Barra e Criciúma, lá em Itajaí. Vem a equipe do Brusque. Escapa por ali da marcação. Colocou na frente, bela jogada, faz o corte no zagueirão. Chega para concluir o serviço o Rafael Gava. Aí o Poveda faz a parede. Derrubado, falta. Cobrou rapidinho, hein? Tá valendo. Aí o Garcês, para cima da marcação, tenta achar um espaço, fazer o drible.
marcação já retorna. Aí o camisa 6, o William Maranhão. Aqui na esquerda, com o Natanael. Passa lá atrás com o Jonathan Costa. Os dois zagueirões do Avaí, né? O Douglas Bacelar e o Jonathan Costa. O Avaí toca de um lado, toca do outro, faz a triangulação. Mas a marcação do Brusque é implacável. E você viu que quase que eu falo um Joinville, né? Estamos aqui na Arena Joinville. Estamos no estádio Joinville. Né? Mas não é, é Avaí e Brusque, gente. Brusque e Avaí. Ali vai ser marcada a falta de ataque para a equipe do Avaí. E aí, tá meio longe para bater direto, Nilton, mas... cabe um vai cruzamento. Perigo, né? E a gente sabe que ultimamente a bola parada, principalmente num jogo desse truncado, um jogo que não tem muitas oportunidades com a bola rolando, a bola parada é uma grande oportunidade. E mais uma vez, Jean, você vê o Garcês, ele jogando muito bem pelo aquele lado esquerdo, conseguindo boas oportunidades para a equipe do Avaí. E você viu ali que o Garcês pegaram uma, duas, três aí e derrubaram. Aí marcada a falta. Vai levar perigo. Apenas um na barreira. Arbitragem autoriza, lá vem a cobrança, pé direito na bola, na boca do gol, nas mãos do goleiro. Matheus Nogueira fica com ela para sair jogando. Nós somos 61 mil pessoas acompanhando a semifinal do Campeonato Catarinense. Esse número é fantástico, rapaziada. Muito obrigado pela audiência e muito obrigado aos mais de 71.700 inscritos no canal. Dessa equipe do Brusque, passe para o Alex Juan. Chega ali o Bacelar. Ele faz só o necessário para mandar ela para a lateral. Poste a bola para a equipe do Brusque. Outra vez ela foi, voltou, bateu, rebateu. Lateral para o Brusque. Alex Juan na cobrança. A bola vem para o meio. Protege, faz o giro. De novo com o Wallace. Aí o Rodolfo. Lançamento na ponta direita com o Cristóvão. Tenta achar o espaço, conseguiu dar o drible. Traz para o meio, para o Dionísio. Ele para, faz o giro, devolve no Rodolfo. Vira a jogada. Bela troca de passes do Brusque. Domina Alex Juan, coloca no chão. Devolve no Wallace. Olha onde está o Capita, aqui na frente. O lançamento na boca do gol. Faz o corte à zaga. Escanteio. Joga demais esse Wallace, hein, Nilton? Sim, um zagueiro experiente da equipe do Brusque. E outra coisa que a equipe do Brusque vem fazendo bem, Jean. Ele vem espetando a bola nas extremas e abrindo a defesa da equipe do Avaí, onde consegue as oportunidades. Escanteio para a equipe do Brusque. Você viu comigo no replay? A bola açucarada que o Wallace meteu na grande área. Ganha escanteio, Brusque. Pressiona atrás do seu primeiro gol. Dionísio na cobrança. Ajeitou com carinho. Pé direito na bola. Autoriza a arbitragem. Lá vem a cobrança. Lá vem ela na boca do gol. Quem é que sobe de cabeça? Faz o corte à zaga. Segue com o Brusque. Limpa a jogada por um, por dois. Vem trazendo. Arrisca o chute nas mãos do goleiro. Igor Bom fica com ela. É o chute do Dentinho. Levou perigo. Aí o Dionísio. Vai a bola com o Rodolfo. Esse aí, Marcos Serrato. Aí a qualidade. Passa na direita. Com o Cristóvão. Devolve o Dionísio. Serrato, Dionísio. Devolve atrás com o Jansson. Aquela escapadinha. Aqui na esquerda com o Alas. Zagueirão. Também erra o zagueirão. Eu elogiei. Entregou o orbo banido, chega o Jansson. Meu amigo, ele chegou no fio da navalha. Agora vai ser falta em cima do Wallace. Um centímetro, um segundo atrasado. E o Jansson faria uma falta, Milton, que além de perigosa, provavelmente levaria ele à expulsão. Isso, foi no limite do limite. E ele foi obrigado a fazer essa chegada, porque senão o Poveda ia para o sentido do gol, né? Ele consegue interceptar essa bola. Na sequência o Wallace recebe a falta. Ele foi cirúrgico, né? Mas foi meio segundo atrasado.
E o que teria sido cirúrgico teria sido um erro médico. Né? Ele ia estar expulso e o Brusque com um a menos. E o Wallace acompanhou a jogada. Você vê que ele vai na sequência, ele consegue receber essa bola e depois recebe a falta. Temos então a posse de bola para a equipe do Brusque. Para a cobrança, o goleirão Matheus Nogueira protege ali o Wallace. De novo o Wallace. Trabalha com o Serrato, Rodolfo. Só dois passes, joga o Brusque. Domina e passa. Vira a jogada. Lá na direita, testa a equipe do Brusque. Vem Cristóvão, traz para o meio, tenta limpar, tenta achar o espaço. Aí Dionísio vira aqui na esquerda com Alex Juan. Equilibra o jogo aqui do Brusque. Se antes só o Avaí jogava, agora só o Brusque joga. E Rodolfo colocou na frente, bela jogada! O torcedor pede pênalti! E aí, Nilton? Jean, no primeiro momento eu vou com o árbitro. Eu acho que quando ele chega na jogada, o jogador já cai ali. Eu não achei pênalti. Dobra o joelho. Dobra o joelho, né? A gente... É uma característica no futebol brasileiro que o jogador parece que ele não tenta a jogada. Ele tenta forçar muitas vezes a penalidade. E hoje tem o VAR, né? Esse Miguel com o VAR não cai mais, não cola mais. Não tem como, né? Não tem como. Tudo bem que se você olhar no lance, já essa bola ela foi esticada muito forte. Ele não ia chegar, por isso que ele tenta se jogar. Olha aí, ó. E ele vai. Caiu de maduro. Toque lá atrás com o goleirão Igor Bom. Tá sendo jogando a equipe do Avaí, que também sentiu a pressão, hein? Sentiu que o Brusque cresceu no jogo. Mas o corte o Wallace. E o Rodolfo de primeira, mas o Olávio nem vai porque estava em posição irregular. Sai jogando a equipe do Avaí. Aí Douglas Bacelar. Aí Natanael. Vem a equipe do Avaí buscando um ataque, lançamento na boca do gol, faz o corte Alex Juan. Coloque mais emoção nesse jogo com o Magic Bet. Vem pra Magic Bet, onde diversão e o esporte se encontram. Bola rolando. Trabalha Giovani. Troca passe aqui do Avaí, tenta ficar mais com a bola, para ver se segura um pouco o ímpeto da equipe do Brusque. Faz o giro por ali, o Pedrinho no meio de um, de dois, de três, perdeu a bola. Rodolfo foi pro chão. Vira a jogada, belo lançamento, lá na ponta direita. Vem pro ataque a equipe do Brusque. Limpa a jogada, coisa linda, invadiu a grande área, para pintar o gol do Brusque. Cruzamento no meio da grande área, limpou, engatilhou o chute! Torcedor gritaram o gol, mas não foi. Foi na rede pelo lado de fora. O torcedor aqui na arena gritou. Quase eu achei que foi também. É, não foi. Você vai ver comigo de novo no replay. O cruzamento do Serrato dominou aqui o Dentinho. E a batida deu a impressão que foi gol, mas não foi. Agora linda jogada, né? Perfeita. O Dentinho faz o movimento correto e na hora da finalização foi por pouco. Mas o goleiro, o Igor, muito bem posicionado no lance também. Sai jogando a equipe do Avaí. Passamos de 63 mil espectadores de forma simultânea. Jean. Giovana. Só trazendo um pequeno detalhe, no momento em que a torcida do Brusque começa a cantar por aqui, o clube tinha disponibilizado através dos patrocinadores 1.000 ingressos para a torcida quadricolor aqui hoje, eles que foram distribuídos na terça-feira e na quarta-feira. Vem aqui o Dentinho. Traz o Brusque para o ataque, passa com o Serrato. Recupera aqui Alex Juan, Dionísio, seu Wallace. Dionísio, camisa 7.
Vira a jogada. Seu Cristóvão. Trabalha a bola a equipe do Brusque. E na esquerda com Alas. Seu camisa 19, Marcos Serrato. Rodolfo Potiguar. Tenta o lançamento, buscando o Olávio na grande área. Quase ele consegue fazer a parede. Aqui o Rodolfo toca bem a bola, a equipe do Brusque. É bonito de ver. O passe aqui na esquerda, buscando o Dentinho. Ele se esforça, fica com ela. Vem o Bruscão para ataque. Cruzamento na grande área para o corte em cima da hora, Douglas Bacelar. Seria uma grande chance do Brusque, então. E o Brusque chegando muito bem pelas extremas, principalmente com o Dentinho do lado e o Diego Tavares do outro. Consegue trazer muitas oportunidades para a equipe do Brusque. Aqui o Wallace. Dentinho, troca passos. Derrubado o Dentinho. Marcada a falta para a equipe do Brusque. Nós passamos de 43,5, Nilton. Quanto tempo de acréscimo será que teremos? Tivemos atendimento, tivemos substituição, tivemos parada técnica. Acredito, Jean, que teremos 4 minutos assim. De 4 a 5 minutos para o Nilton. Aí o Abate vai e mostra ali, ó. É aqui, ó. Pode voltar. Sempre tem aquele miguezinho, né? Pra ganhar um metrinho a mais. Um metrinho pra cá, um metrinho pra lá. E ele não colocou a bola na marca. Bola rolando. Aí o Wallace. Trabalha a bola com o Jansson. Vira a jogada buscando Rodolfo Potiguar. Aí o Serrato. Wallace. Já faz um bom tempo que o Brusque tem a maior posse de bola. Aqui o Dentinho. Passe errado. O Wallace de novo, hein? Rapaz, eu ziquei o Wallace. Aqui o Pedrinho. Passe errado do Pedrinho, mas deu certo. Louco. Derrubado, falta. O Giovani usou do recurso. Deu aquele ganchinho, vai pintar cartão amarelo para o camisa 7 do Brusque. O passe saiu curto, aí o Giovani meteu um... Mais três minutos de acréscimo. A gente vai ter mais recuperado. Ele dá um ganho, olha só, ia ser uma bela jogada. Ele foi atropelado. Chegou atrasado na bola, né, gente? É, escorregou ainda. Aí atropelou. Trabalha a bola a equipe do Avaí. Tenta ainda alguma coisa nesse fim de primeiro tempo. Arriscou o chute, não. Preferiu o passe. Lá na grande área. A tabelinha. Rafael Gava. Aí é qualidade, hein? Rodou na esquerda pro Natanael. Chega a marcação. Com aquela delicadeza de um elefante numa loja de cristais, chutando tudo. Mas funcionou. Tira a bola, só que é lateral para a equipe do Avaí. Que vai ter aquela chance de jogar aquele latereio. Preferiu tocar curtinho. Vem pro ataque o Avaí. O Chuveninha batida nas mãos do goleiro. Aparecida despretensiosa, mas veio venenosa, hein? Nas mãos de Matheus Nogueira. Você vê no detalhe o goleirão. Pegador de pênaltis, hein? Os que classificou na Copa do Brasil, o Matheus pegando pênalti. E depois classificou para a semifinal do Catarinense, também pegando pênalti contra a equipe do Marcílio Dias. Lá vem o Brusque, passe pela direita para rolar o cruzamento, teve o corte. O Diego Tavares foi travado. E lá vem o contra-ataque do Avaí, pode ser uma boa, 3 contra 3, vem carregando, colocou no meio, recebeu o Giovani, engatilhou a batida, bola, passe esquerdo do gol. Os contra-ataques vão acontecendo de um lado do outro, Milton. Jean, um jogo muito bom, um jogo franco. As duas equipes estão partindo para ataque, estão buscando fazer o primeiro gol. Você vê que nesse momento, uma jogada de contra-ataque muito rápida, jogada inteligente, ele bota essa bola no meio, encontra o Giovani livre, que tenta um belo chute aí, quase abre o marcador para a equipe do Avaí. Tiro de meta para a equipe do Brusque.
Já somos mais de 64 mil pessoas acompanhando. Eu tenho que agradecer, lógico, os 71.900 inscritos. Mas se você que está entre esses 64 mil não se inscreveu ainda, rapaziada, se inscreve aí e dá essa moral para o MBTV, que já é a casa do futebol catarinense. Teve cartão amarelo para quem, Giovana? Já confirmo. Foi pro camisa 6 ali, pelo que eu tô vendo. Isso mesmo, só confirmando, camisa número 6, William Maranhão. Tava esperando ele virar aqui pro banco de reservas. William Maranhão. E a informação? No momento em que apita o árbitro. Fim do primeiro tempo. De até aqui, Brusque 0, Avaí também 0. Nós vamos com o trabalho de gramado. A Giovana nem precisa avisar, é só trazer informação aí de quem é que fala dos dois lados, né? Nós temos primeiro o jogador do Brusque, me parece ser o Jansson, é isso mesmo, Giovana? Isso mesmo, confirmando então, camisa número 3, Jansson vai conversar aqui com a imprensa nesse momento. Nós temos o Jansson que vai conversar para falar um pouquinho deste primeiro tempo. Vamos na carona. A gente já sabia, né, que seria um jogo difícil, né? Eles estudaram muito bem a gente. Acho que a gente começou um pouco devagar, mas depois, no decorrer da partida, a gente foi se encaixando, conseguimos ter boas chances, né? Então, acho que é manter, melhorar um pouquinho mais o segundo tempo, a gente sai com a vitória. Você já passou por alguma? Tá certo, conversamos aqui com o Jansson, um jogador da equipe do Brusque. O Igor Bom ia também tentar uma entrevista. Demorou. Aqui nesse exato momento, mas acabou indo para o vestiário, com certeza conversar com o treinador Barroca para as instruções para o segundo tempo. Aí então, conversamos com o jogador do Brusque, o Jansson. Então, vamos dar uma olhadinha então Então, primeiro tempo, 0-0, Brusque e Avaí. O que você entendeu desse primeiro tempo? Brusque começou mais retraído e depois se soltou. Muito bem a análise do Jansson. A equipe do Brusque, ela começa com a linha muito baixa. A equipe do Avaí pressionou demais, colocou a equipe do Brusque no seu campo de defesa, foi uma equipe tímida, não conseguiu imprimir o seu futebol, estudou bastante nesses primeiros minutos e depois dos 20 minutos a equipe do Brusque começa a acelerar um pouco mais o jogo, consegue entrar mais na partida, principalmente abrindo as extremidades com jogadores de qualidade como o Dentinho, como o Diego Tavares, começa a encontrar espaço e joga bem. A equipe do Brusque não começa a partida muito bem, o Avaí pressiona, adianta sua linha, mas depois dos 20 minutos o Brusque entra na partida, um grande equilíbrio esse primeiro tempo. Eu só acho que o placar poderia ser 1-1. Tranquilamente, o 0-0 não ficou condizente com o que a gente viu na partida. A gente viu as equipes buscando fazer esse primeiro gol, tiveram diversas oportunidades. E um jogo muito movimentado, que o torcedor deve ter gostado desse primeiro tempo de 0-0. Nilton, e para a segunda etapa? Volta igual, mexe nas equipes, o que você faria? Eu acredito que as equipes voltam igual, principalmente o Brusque, que eu acredito que o fim do jogo, o Luizinho Lopes deve ter ficado feliz com o que assistiu, porque a equipe conseguiu entrar na partida, teve a oportunidade de abrir o marcador. Agora acredito que o Barroca vai conversar. Ele precisou fazer uma substituição. O Pedro Castro saiu por lesão e já entrou o Rafael Gava. Mas no final do jogo, muito preocupante a questão do Avaí. O Avaí não conseguiu propor seu jogo. Joga muito do lado esquerdo com o Garcês, mas aproveita muito pouco o seu lado direito, onde tem o Pedrinho. É uma equipe que facilmente está sendo marcada com essa linha forte, essa defesa do Brusque. O Avaí não conseguiu pressionar o adversário na segunda metade desse primeiro tempo. Mas não mexeria. Não, mas talvez no início agora da partida não. Talvez esperar um pouco aquela conversa, o posicionamento, que o Avaí volte novamente da maneira que começou o jogo. Agora esperando alguns minutos. Se a equipe não der essa resposta, acredito que daí a mudança, porque tem jogadores de qualidade. Vamos dar um exemplo, tem o Potker, que é um jogador de extrema qualidade, que pode ajudar nessa criação. O Avaí tem um banco aí com jogadores de qualidade individual que pode mudar o panorama da partida.
E aí você vê esse lance aí do Diego Tavares, né? Que bela oportunidade teve o Brusque, a bola, o chute do Dentinho na sequência, ela balança a rede pelo lado de fora. O torcedor aqui até chegou a gritar gol. Eu então também achei que tinha sido gol. Essa foi a melhor chance da equipe do Brusque na primeira etapa. O Avaí também teve boas chances. Teve boas oportunidades, tentou com o Garcês, teve aquela do Poveda, que ele faz a parede esperando que o Garcês chegue nele, e daí a marcação do Brusque conseguiu tirar essa bola. Agora o Brusque, Jean, começa a jogar a partir do momento que entra no jogo esses dois jogadores, tanto o Dentinho como o Diego Tavares. Quando eles começam a aparecer no jogo, o Brusque cresceu na partida. Vamos fazer o seguinte, então, a gente vai para o intervalo rapidinho e aí a gente volta na sequência com o segundo tempo de, por enquanto, Brusque 0, Avaí também 0. Acredita que tem gente que acha que o Sicoobi é só para quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoobi é para quem entrega. E para quem se entrega. É para quem planta. E para quem projeta plantas. É para quem é da construção. Inclusive de pessoas. É para quem veio de longe. E para quem ainda vai longe. O Sicoobi é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoobi é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoobi é para todos. Sicoobi, mais que uma escolha financeira. Estamos de volta com a transmissão da semifinal do Campeonato Catarinense. E infelizmente, cenas lamentáveis aqui em Joinville. Nós tivemos um confronto de torcedores. A informação que são torcidas organizadas. Mas aí não dá pra gente cravar nada, não temos essa informação. Nós temos torcedores se enfrentando. E tivemos muito confronto, a Polícia Militar entrou em campo, fez aquele tradicional uso progressivo da força, terminando com a confusão, muita bomba de efeito moral e uma grande confusão neste segundo tempo. A gente mostra imagens e aí a gente tem algumas imagens recuperadas e você vê aí invasão de torcidas e um confronto duro por ali. Jean. Giovana?
Aparentemente, um torcedor acabou se ferindo durante esse confronto, está recebendo atendimento médico por lá. Inclusive, placas de publicidade derrubadas. Aparentemente, uma confusão, uma provocação entre as duas equipes, entre as duas torcidas, né? E uma das torcidas acabou invadindo o gramado, vindo então para a confusão. A polícia já teve que intervir também. E aí a gente tem na imagem, mostra... O torcedor tentando paralisar ali. Eles utilizaram para se enfrentar a estrutura. Gente, tira essa imagem, gente. Tira essa imagem. Tá demais, tá demais. Não, temos limite também. Não, pelo menos esse é o torcedor que estava recebendo atendimento? Isso mesmo. Esse é o que estava no chão? Aparentemente está bem, mas foi atendido. Então, que bom. Porque a imagem ali era forte, ele estava apagado. Eles utilizaram as estruturas das placas de publicidade para se enfrentar. Que isso. Eles arrancaram ali e aí o confronto aconteceu. A bandeirinha ali da linha de fundo também foi arrancada. Como é que é, Giovana? A bandeirinha também foi arrancada ali na linha de fundo. E aí, você vê, nós temos aqui na Arena Joinville quase que o que nós temos nos estádios mais novos no Brasil, né? Nas arenas, né? Por isso que chama arena, né? Você tem uma proteção pequena da arquibancada programada. E aí, alguns estádios não dá para ter isso. E aqui na Arena Joinville, não sei como é que vai ser tratado isso depois, então. Porque não tem fosso, né? O torcedor entrou ali e fez essa confusão toda. Antigamente tinha o espaço, né? Para os torcedores não conseguirem pular. Mas aqui a gente vê que a estrutura, facilmente, se você pular, você já está no gramado, né? Pois é. Vamos ver como é que vai ser o reinício desse segundo tempo. A Giovana, que está lá embaixo, pode trazer para a gente também a informação se volta normal, teremos um tempo a mais, o que a Polícia Militar vai se posicionar em relação à segurança do jogo, Giovana? O torcedor segue recebendo atendimento aqui, daqui a pouco eu trago mais atualizações sobre essa situação. Questiona o delegado da partida, Giovana, em relação ao reinício da partida, à sua esquerda, de terno preto. Porque o jogo tem duas questões que não começa jogo, Nilton. É sem ambulância e sem segurança. Tem segurança para reiniciar o jogo? Assustou, como você postou ali as imagens. No começo da briga a gente viu uma coisa generalizada. Acredito que a Polícia Militar está ali agora para conter. E aí vai depender muito do comandante do Batalhão de Polícia Militar se vamos ter condições do segundo tempo. Nilton, a gente tem um confronto de torcedores que vinham se prometendo na arquibancada. Nas redes sociais também, pelo que a gente escuta. É lamentável, isso não é legal, prejudica todo o espetáculo. Tem famílias que a gente vê aqui e cenas lamentáveis. Agora os ânimos parecem menos exaltados. Mas tem uma rivalidade tão grande assim, entre Avaí e Brusque. Mas é aquela coisa, talvez não sejam só torcedores do Brusque, nós estamos em Joinville. Sim. Tem uma mistura de torcidas aqui. Houve também aquela coisa do convite de outros torcedores, até do Joinville, para comparecer aqui. Agora sim, ó, Jean, isso só prejudica o espetáculo, porque nós vamos ter um jogo de volta em Florianópolis. Como que vai ficar lá também? E nós tivemos um confronto de times, Joinville e Avaí, há muito pouco tempo. E o histórico entre essas duas torcidas, desses dois times... É de muita rivalidade. E o histórico recente de confrontos também não é bom, né? Então, infelizmente, aconteceu mais uma vez. Vamos ver o que a Polícia Militar vai se posicionar, se dá segurança para o jogo. E a Giovana está lá embaixo para trazer informações para nós. Acabei de conversar com o delegado da partida. Ele disse que vai esperar, então, que a situação se acalme um pouco aqui na Arena Joinville. Policiamento reforçado aqui dentro de campo. Pois é. E aí, quando a Giovana tiver também mais informações sobre o torcedor que estava ali, naquela cena forte, mas que depois saiu andando, se está tudo bem com ele, porque provavelmente essa imagem dele, né, chega nos familiares, chega nos amigos. A gente conseguiu depois passar essa informação da situação de saúde do torcedor do Avaí. E aí, Nilton, o que isso que aconteceu fora de campo pode influenciar no jogo que tem o seu reinício atrasado agora? Vai depender muito do que isso vai para dentro do vestiário. Eu acredito que muito pouco. Se blinda muito, claro que o jogador acaba ficando sabendo, comissão técnica, o staff acaba passando, né, para os jogadores tudo aquilo que está acontecendo. Pode demorar para voltar, daí tem que fazer todo o trabalho de aquecimento,
para o jogador se preparar. Mas aquilo que a gente fala, né? Vamos tentar manter o espetáculo, pessoal, independente das diferenças de torcedores. Isso não é bonito, cara, não é uma imagem legal para você passar do futebol. Então, vamos pensar na bola, independente de quem ganha, quem perde. Acho que o torcedor... Eu vou te falar bem sinceramente, gente, você não é torcedor. E são pessoas que entram para estragar o espetáculo. Para mim, não são torcedores essas pessoas. E tem que ser identificadas e retiradas de dentro do espetáculo, de dentro do estádio. Porque um jogo legal, um jogo bom, onde de duas torcidas tradicionais, times de Série B de Brasileirão, então isso não é legal. E aí vai ficar aquela discussão de quem começou. Mas assim, né, gente, o Ministério Público recentemente proibiu, ou recomendou, não quer que tenham jogos do clássico Avaí Figueirense com as duas torcidas. E a gente não quer que chegue no momento onde todos os jogos... E aí vejo mais uma correria lá na arquibancada agora, Milton. Novamente ali, mas a gente vê que é uma coisa isolada, porque... Não, isso aí é o povo correndo lá em cima para ver o que está acontecendo lá fora. Mas a Giovana está lá embaixo, daqui a pouquinho ela traz mais informações para a gente. Então, Nilton, pode ser que chegue num momento onde todos os jogos em Santa Catarina sejam com torcida única, como é em São Paulo, por exemplo. Perde o futebol. Porque eu acho que é interessante você ter os dois torcedores, né? A gente vive numa sociedade onde tem regras, e é aquilo que a gente fala. O futebol precisa identificar essas pessoas que fazem esses atos e puni-las. Tirar ela dos espetáculos. Porque enquanto a impunidade impera, isso vai acontecendo. A gente segue revendo lances da primeira partida, etapa, né? Da partida. Um 0-0 que mostrou bastante equilíbrio, né, entre as duas equipes. Chances de gols não foram muitas, mas tiveram para os dois lados. O que fala no vestiário agora, Nilton? Tanto o Barroca quanto o Luizinho. Eu acredito que agora é tentar trazer os jogadores para dentro da realidade do jogo. Sabendo que tem 45 minutos, que você tem que voltar. É importante você, principalmente para a equipe do Brusque, conseguir fazer o resultado. Não está nos seus domínios, está jogando fora de casa. Mas sabe que no jogo seguinte vai jogar fora de casa. Vai jogar no Orlando Scarpelli. Então acredito que teremos um Brusque mais agressivo nesse segundo tempo. Um Brusque que vai propor um pouco mais o jogo, vai tentar encontrar espaço nessa defesa do Avaí para conseguir sair daqui com um bom resultado. Sabe o que também me faz pensar em relação a essa confusão, Nilton? Será que o Joinville ele vai querer emprestar a arena para um próximo confronto? Porque querendo ou não, e aí o torcedor do Joinville deve estar se perguntando agora, e aí, vai sobrar alguma coisa pro Joinville? Pode ser que sobre, porque é o estádio, é a Arena Joinville, a Federação certamente danos, vai... Né? Não digo de danos, é danos os clubes vão pagar, mas em relação, será que a Federação não vai repensar? Será que podemos deixar esse lembrado assim, baixinho? Daqui a pouco o Joinville, que teoricamente não está ligado a este jogo, pode ser punido de alguma maneira. Então daqui a pouco vai repensar, não vou mais emprestar a arena. Só joga aqui quem tem parceria com a gente, com a prefeitura. E Jean, quando a gente vê uma imagem como essa, a gente se recorda também de outro jogo que foi emprestado aqui. Aquele Vasco e Atlético Paranaense. Que aconteceu também uma tragédia idêntica, só que daquela vez tinha aquela determinação que a polícia militar não podia estar dentro do estádio. Então mais uma vez, a Arena Joinville acontece um fato lamentável. E aí, nós temos ainda a movimentação da Polícia Militar. Qual que é a informação aí embaixo, Giovana? O que que temos? Então, só o que estão esperando aí? Até o momento, nada de novo, Jean. Tá bem complicada, bem confusa a situação aqui embaixo também. Mas qual é a posição deles, Giovana? Eles estão esperando os torcedores saírem? Tenta apurar essa informação com a Polícia Militar pra gente. O Nilton, nós já temos aí bastante tempo de paralisação, já tem uns 30 minutos de paralisação de intervalo. Certamente isso vai interferir bastante na sequência do jogo. Vamos fazer o seguinte, a gente vai para mais um intervalo e a gente volta daqui a pouquinho com as emoções do segundo tempo de Brusque e Avaí. Não sai daí, voltamos já já.
Você acredita que tem gente que acha que o Sicoob é só para quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoob é para quem entrega. E para quem se entrega. É para quem planta. E para quem projeta plantas. É para quem é da construção, inclusive de pessoas. É para quem veio de longe e para quem ainda vai longe. O Sicoob é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoob é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira. Acredita que tem gente que acha que o Sicoob é só para quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoob é para quem entrega. E para quem se entrega. É para quem planta. E para quem projeta plantas. É para quem é da construção, inclusive de pessoas. É para quem veio de longe e para quem ainda vai longe. O Sicoob é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoob é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira.
Muito bem, estamos de volta. Estádio Arena Joinville, semifinal do Campeonato Catarinense. Você que está aí esperando a volta do segundo tempo, não sabe, não tivemos uma confusão entre torcedores no intervalo. Tivemos a ação da Polícia Militar, e que depois de muito tempo consegue controlar a situação e dar autorização para o reinício da partida. Teremos agora o segundo tempo. Equipe do Brusque dará saída de bola. Muitos torcedores também já saíram do estádio. Momento ruim já do futebol catarinense. Vamos para o início do jogo. Bola vai rolar, já já a Giovana fala. Arbitragem conta se tem 11 para cada lado. E ali tem ainda reuniões entre as autoridades. Veja ali o Cantucho, o delegado da partida. Porque aí teremos ainda mais 45 minutos tensos nesta segunda etapa. No momento em que apita o árbitro, bola rolando para Brusque e Avaí aqui na Arena Joinville. Ramon Abateabel autoriza o reinício de jogo. Vamos ver como é que as equipes vão reagir a este tempo todo parado. Agora sim, Giovana. Só trazendo a finalização dessa situação que a gente teve aqui na Arena Joinville, a briga entre torcedores de Brusque e Avaí, muitas informações desencontradas nesse momento, mas eu conversei ali com o Cantucho João Setúbal, que é diretor de arbitragem, ele falou então que de fato estavam esperando o ok do policiamento para que houvesse segurança para continuar a partida. Agora a Polícia Militar autoriza, então vamos para a segunda etapa. Vamos para o que interessa. Vamos para o que interessa. Vamos para o futebol. Um pouquinho de atraso. Troca passes a equipe do Avaí tentando sair. Toca ele atrás, Douglas Bacelar. Vai trabalhando a bola a equipe do Avaí. Passe com o Rafael Gava. Vem trazendo o contra-ataque para a equipe do Avaí. Puxado o Gava. Está no chão. E está marcada a falta para a equipe do Avaí. Cobrou rapidinho. Sai com ela o William Maranhão. O passe na direita com o Pedrinho. Deu certo. Chegou nele. Aí é liso. Cruzamento na boca do gol. Tem um toque de cabeça do Poveda. Bola não sai. Mas o corte tira dali. O Marcos Serrato. Bola rolando. Aí o William Maranhão. Rafael Gava. Esse é o Giovani. Troca passe a equipe do Avaí, passe errado, no bate-rebate, quem é que fica com ela? Temos falta para a equipe do Avaí. Primeiros dois minutos, Nilton, como é que voltamos no segundo tempo? O jogo voltou pegado, né? A gente já vê poucos minutos já, uma segunda falta mais forte, né? As duas equipes aí, disputa bem forte na partida, mas você já vê um Avaí querendo o jogo, né? Partindo para cima novamente da equipe do Brusque. A falta é de longe, mas vem aquele chuveirinho venenoso. O torcedor do Avaí tenta empurrar o Leão para ataque. Autoriza a arbitragem. O Pedrinho na cobrança. Pé canhoto na bola. Lá vem ela. Chuveirinho na boca do gol. Quem é que desvia de cabeça? No soco, tira, tá viva ainda. Pra sair no contra-ataque aqui pro Brusque. Chega a marcação. Com falta não vale. Posse de bola pra equipe do Brusque. As equipes parece que não sentiram muita parada, hein, Nilton? Não, né, Jean? Acredito que houve aquele trabalho de preparação física, de aquecimento, pra não perder, né, o ritmo. E voltaram ali. Você vê agora essa jogada ali, ele foi totalmente no corpo do Dentinho, né? Falta já cobrada para a equipe do Brusque. Bola rolando. Lançamento lá na direita. Vem trazendo a equipe do Brusque. Primeiro tempo equilibrado. Um pouquinho de domínio para cada equipe. Quase que um meio a meio, né, Nilton? Isso, a gente vê o início daquele primeiro tempo, foi um ritmo bem mais intenso de ataque da equipe do Avaí. O Avaí pressionou o Brusque. Depois dos 20 minutos, você vê a equipe do Brusque saindo mais pro jogo, tentando, e daí acabou terminando a partida melhor do que a equipe do Avaí. Aqui a cobrança da falta do Jansson. Lá com o Wallace. Trabalha a bola
com o Serrato. Se fecha um pouquinho mais a equipe do Avaí. Aí o Wallace. A marcação do Avaí atrapalha a saída de bola do Brusque. Sassaricou para lá, para cá. Vai ter que voltar com o Serrato. Deu certo, hein? É a vez do Brusque. Lançamento pro Olávio. Faz o corte por ali com o Natanael. Rodolfo Potiguara rouba a bola pro Brusque. Vem trazendo. Tem espaço até para chutar se quiser. Pode pintar uma boa chance. Virou. Faz o corte. Natanael mais uma vez. O jogo vai ficar bacana nesse segundo tempo, hein? Parece que tem mais espaço. É a vez do Avaí sair no contra-ataque. Tenta o lançamento. Posição parece legal. Dominou para invadir a grande área. Ela escapou dele. O Maurício Garcês não conseguiu dominar ela. Está jogando o Serrato. Passe com o Dionísio. Passa aqui na direita com o Dentinho. Escapou o Dentinho para invadir da grande área. Se limpar pode ser bom. Passe para trás. Ajeitou a batida em cima da marcação. Sobra com o Dentinho ainda. Tá valendo tudo isso. Toque no meio. Faz o corte. Está marcado o impedimento. Bela chegada da equipe do Brusque, Milton. A gente sempre fala que essas jogadas de extremas do Brusque tem muita qualidade. Você vê que o Dentinho vai ali, consegue ganhar no individual e faz a decisão de tentar essa bola no meio, né? Mas daí a marcação da equipe do Avaí foi muito bem, né? Acabou retirando essa bola. Mas chega o Brusque muito bem pelo lado direito com o Dentinho. É aquela coisa, né? A Arapuca tá armada, né? Dá espaço pro contra-ataque, o Brusque vem com tudo. Está jogando a equipe do Avaí lá na direita com o Thales Olex. Aí o zagueirão Douglas Bacelar. Atrapalha com o Jonathan Costa. Esse é o Giovani. Tenta o lançamento. Se vira aí, Poveda. Quem chega antes? Poveda ou Wallace? O Wallace. O Wallace foi malandro demais, né? Ele entregou o corpo, o Poveda foi... Acabou. Aquela resenha, esperou o contato. O contato veio. Ele cava a falta. E o Poveda foi inocente. Você pega o Wallace, é muita experiência, né? Quanto tempo, né? Já joga. E até a questão de entrosamento, né? Quantas temporadas já tá jogando com o Jansson, né? E aí, ó. Teve o toquinho, ele só cai. E a posse de bola para a equipe do Avaí, que não parece. Do Brusque, que não parece ter muita pressa para fazer a reposição. Ali, Matheus Nogueira. Sai jogando o Brusque. Aí o Wallace. O zagueirão gosta de ir pro ataque. Olha o passe, coisa linda. Recebe Diogo Tavares. Toque no meio com o Dionísio. Acionava o Dentinho. Se estica aí, Dentinho. Evitou a saída. Vem pra cima do Natanael. Rolou, coisa linda. O passe pra grande área. Busca espaço, protege a marcação do Jonathan Costa e fica com o tiro de meta a equipe do Avaí. Você que está acompanhando, mais 50 mil pessoas assistindo a transmissão de hoje. Compartilhar esse link e avisar o pessoal que a transmissão voltou. A gente bate aqueles 62 de novo. Agradecer a você que já está inscrito no nosso canal, hein? Já tem aí quase 73 mil. Seria bacana bater 73 mil hoje, hein? Aí o Giovani. Mas o corte o Jansson. Cortou. Um bate e rebate. Vamos ver com quem é que sobra. Sobra com o Brusque. Lá na esquerda, Alex Juan. Dionísio. Devolve no Alex. Ali pertinho dele tem também o Diogo Tavares. Ele prefere virar a jogada com o Dentinho. De peito, mas ficou curta a bola. Recupera o Dentinho. Vai arriscar o chute. Prefere o passe com o Olávio. Tem interceptação. Briga por ela. O jogo fica de muita... Um dos duelos. Recupera a bola a equipe do Avaí. Isso aí é Natanael. Camisa 25. Zagueirão Douglas Bacelar. Como é que tá a movimentação dos técnicos aí embaixo, Giovana? Extremamente agitados por aqui, inclusive pelo áudio do meu microfone é possível ouvir o Barroca todo o tempo pedindo a marcação da equipe do Avaí. Já do lado do Luizinho, ele é um treinador que já é conhecido por ser bem enérgico, tá quase entrando dentro de campo, bem nervoso também o treinador.
O Luizinho lembra muito o Sampaoli na beira do gramado, hein, Milton? Não para um minuto, né? Não para um minuto, ele joga junto com o time. Agitado, né? Aí Dionísio. Trabalha a bola com o Wallace. 9 minutos. Brusque 0, Avaí também 0. Você está acompanhando o Campeonato Catarinense 2024. Ao vivo para você na MBTV, que vai fazer também as finais, hein? Fique ligado. Você vai acompanhar os jogos finais do Campeonato Catarinense ao vivo na MBTV. Aí o Wallace. O jogo dá uma esfriada agora, hein? A marcação não vai. Agora se o Corvina deu uma apertadinha no Rodolfo. Que lança aqui na direita. Pro domínio do camisa 22. O Cristóvão tenta o lançamento direto pro gol. Ela parecia despretensiosa, mas ela foi caindo, amigo. Já pensou? O goleirão Igor Bom também meteu um golpe de vista. Olha só essa bola daí, ó. Parecia que ia longe. Ela desceu do nada. E vamos ter mexe-mexe no Avaí, hein, Giovana? Isso mesmo. Já confirmo quem entra e quem sai. Professor Barroca não, duas tá, mudanças. Não tá curtindo esse segundo tempo. Perde a bola. Vem Dentinho. Vem trazendo o Brusque. Engatilhou a batida. Pra esquerda na bola. Rolou. Vem chegando Alex Juan. Limpa pro meio. Tem exposta a batida. Teve o desvio. Vai ganhar o escanteio. É muito ameaça. Ameaça, ameaça. Demora pra chutar, Nilton. Mas o Brusque vem chegando. Foi o que eu falei, Jean. No intervalo, o Brusque precisa do resultado. Começa a ir pra cima. Começa a encontrar espaço. Principalmente você vê o Dentinho, que é um jogador que se movimenta bastante. A equipe do Brusque começa a explorar muito as suas extremas e por isso que o Barroca já vai mexer, porque ele já começa a sentir uma pressão da equipe do Brusque. É, a equipe do Brusque volta melhor para a segunda etapa. Se viu na nossa imagem, o camisa 10 e o camisa 19 devem entrar na equipe do Avaí. Escanteio para a equipe do Brusque, você vê a movimentação na grande área. Por enquanto tranquilo, mas demora um pouquinho o Dionísio para fazer a cobrança. Ali amarrando a chuteira, agora vai amarrar outra. Tudo certo, vamos para a cobrança. Toma a distância Dionísio, autoriza a arbitragem. Vem para a cobrança, pé direito na bola. Bateu fechadinha na boca do gol de cabeça, faz o corte a zaga. Vamos ver quem é que evita a saída aqui, ninguém evita a bola, sai lateral para a equipe do Brusque. A arbitragem segura que tem substituição, Giovana. Vem aí o camisa número 10, o Potker entra no lugar do camisa número 27, Pedrinho. E a outra substituição, estou esperando aqui confirmar, mas vai entrar o camisa número 19, João Paulo, no lugar do camisa número 8, Giovani. Aí, o Avaí que já faz 3 substituições, hein, Nilton? Entrou o Rafael Gava antes, no lugar do Pedro Castro, que machucou. Agora saiu o Giovani 8, 27 Pedrinho, entra o João Paulo e o Potker também, camisa 10. O Pedrinho é aquele jogador de velocidade. Acredito que uma das questões do Barroco ter tirado ele é porque vai colocar um jogador que traz um pouco mais de qualidade nessa bola, né? A gente sabe que o Potker, ele tem uma qualidade nessa saída de bola. E daí o jogador ali, o 19, é para tentar recompor um pouco mais a meia cancha. Olha a equipe do Brusque. Roda na esquerda, Alex Juan. Cruzamento, teve o desvio. Nilton, como é o nome do camisa 10 do Avaí, Nilton? Potker. Ah, agora tu falou certo. Agora eu falei certo. A primeira eu errei mesmo. Eu dei uma arranhada aí. Agora tu falou certo. Eu sabia que tu ia fazer isso. Um Potker, um negócio estranho, você falou. Você trocou o C pelo T aqui. Escanteio para a equipe do Brusque. Aos 12 minutos para 13. 0-0 no placar. Autoriza a arbitragem. Pé direito na bola. Vem para o segundo pau. Quem é que sobe de cabeça? Cruzamento sozinho. E aí empurra pro fundo da rede. Abre o placar a equipe do Brusque. A
Agora o Bruscão tem um. O Avaí tem zero no Blashville. A gente já falava que a equipe do Brusque era que estava buscando mais as oportunidades, estava indo para cima. E assim, ó, é o segundo escanteio consecutivo que a equipe do Brusque vai com uma boa oportunidade e um erro defensivo, né? Você deixa um atacante que tem essa característica de bola aérea sozinho, faz o cabeceio, é uma falha que não pode ocorrer. 1-0 para a equipe do Brusque. Deixar o homem sozinho aí, meu amigo, aí dificulta. Olávio, camisa 9, matador. Detalhe. Subiu no segundo andar e guardou, Giovana. Só trazendo a informação, então, o Olávio chega a 4 gols, é o artilheiro do Brusque na temporada. Aí o Olávio fazendo seu 4º gol. Agora, vamos ver como é que vai reagir o Avaí. Tenta o lançamento. Ali o Potker. Sai por baixo o goleirão. Matheus Nogueira. 14 minutos. Tem muito jogo pela frente, Nilton. Tem. E a gente já via essa característica que o Brusque veio para tentar esse gol. E num jogo, Jean, que é difícil você conseguir os espaços, as defesas não estão dando as linhas muito fechadas. O que que acontece? A bola parada é uma grande oportunidade, né? Vai ganhar o lateral a equipe do Brusque. Coloque mais emoção nesse jogo com o Magic Bet. Vem pra Magic Bet, onde diversão e o esporte se encontram. A equipe do Brusque tentou um rolinho por ali, hein? Que abusado. O Cristóvão. Recupera a bola, a equipe. Tova aí, Potker. Camisa 10. Vai mexer. Quem vai mexer? O Brusque vem aí, Luiz Henrique, camisa número 1. Número 1? 21, desculpa. Tá perdoada, Giovana. Essa camisa do Brusque é muito difícil de ver a numeração. Luiz Henrique. Bom jogador. É uma dúvida, tá? Ele poderia ter saído jogando também. O Luizinho acabou deixando ele pro segundo tempo. Troca passe, a equipe do Avaí já se fecha o Brusque. E arma Arapuca. E agora se o Avaí subir, der um espacinho, o Brusque vai lá, uma espetada 2-0. Por enquanto, o Luizinho Lopes vai levando a melhor no embate de treinadores. Teremos substituição, Giovana, quem é que entra, quem é que sai? Confirmando então, entra o número 21, Luiz Henrique, sai o número 11, Diego Tavares. Aí você vê um detalhe, vai entrar o camisa 21, Luiz Henrique, para a saída do Diego Tavares. Camisa 11. Ele vai sendo devagarinho, sem muita pressa. Aquele trotezinho cansado que dá uma valorizada. Ganha uns segundinhos a mais pro Brusque que está na frente. Aí você vê o camisa 21, Luiz Henrique, entrando em campo. Já entra milhão porque tem que defender uma possível bola na área. É o lateral cobrado. Vem para ataque o Avaí. Deu certo a tabelinha. A batida pro gol explodiu na marcação. O goleirão tava vencido. Tá vivo aí na batida pro gol. Ela passa lá dentro da trave. Ficou cochilando a zaga do Brusque. Por muito pouco, Giovani não arruma um empate pro Avaí logo na sequência, Nilton. É uma oportunidade ali excelente. Você vê falha defensiva também da equipe do Brusque. Ó. Todo mundo ficou olhando e deixou a bola ali para ele fazer a finalização. E por pouco, Jean, foi no detalhe que ele acabou ali colocando um pouquinho para fora. Um deixou pro outro, o outro deixou pro um. Aí o Thales, o Lex 72, chegou chutando, ela passou lambindo a trave. Tiro de meta. Manda a bola pro campo de ataque. Vai ganhar o lateral a equipe do Avaí. E tem pressa agora o Avaí. Aqui no meio. Recebe por ali o Serrato. Marco Serrato. Faz o lançamento. A bola vai ficando com Douglas Bacelar. Tenta ali o lançamento. Posição legal. Na cara do gol. Fica com ela. Matheus Nogueira. Matheus Nogueira que todas as bolas agora ele vai defender e vai dar esse mergulhinho. Agora ele vai tentar ao máximo valorizar suas defesas. Gente, o resultado vai se repetir no resultado da primeira fase, quando a equipe do Brusque conseguiu vencer o Avaí por 1-0. Já temos aí 18 minutos desta segunda etapa.
Aí o Bacelar briga por o Potker. Fica com ela o Serrato. O passe errado, o Rafael Gava fica com ela. Mas entrega de presente pro Olávio. Luiz Henrique entrou agora, sangue novo. Marcação em cima dele. No meio de dois, coisa linda. Vem Luiz Henrique, cruzamento no segundo pau. Faz o corte a zaga. Completa o serviço por ali. O João Paulo também entrou agora, sangue novo. É o Poveda, faz a parede, protege, faz o giro. Passa na direita com o Potker. Lançamento buscando por ali o Garcês. Colocou na frente, foge da marcação. Mas aí o Ruf é demais, hein? Não perde uma também esse Rodolfo. Recupera a bola o Brusque. E aí vai ser marcada a falta. Rolou. Aí o meu lateral. Que isso, Nathanael? Atropelou a marcação. Vai levar cartão, né? Não, não levou cartão, mas... Aquela conversa mais... Teve o tradicional. Calma, calma. Diminui um pouco essa intensidade. Dá uma segurada. Você vem comigo no replay, ó. Atropelou. Aquela delicadeza do elefante. Não deu tempo de puxar o freio de mão. Bom, aquela coisa da delicadeza do elefante na loja de cristais, então. Chegou quebrando tudo. E aí, falta para a equipe do Brusque. Que é o que o Brusque quer, para o jogo. Falta para o Brusque. O Matheus Nogueira arruma com carinho. Agora vem o Rodolfo. E vai dominando o segundo tempo a equipe do Brusque. Tenta o toque entre as pernas. A posse de bola é do Brusque. Ali a arbitragem está de cima, não. A arbitragem... O auxiliar deu pro Brusque, depois a arbitragem, que é quem manda de fato, deu a posse de bola para a equipe do Avaí. Lateral. Toma lá atrás. Começa o jogo com Bacelar. Aí Jonathan Costa. Protege, faz o giro João Paulo. Colocou na frente. E aí fica com o goleirão Matheus Nogueira. Que ameaça pegar a bola, faz uma catimba danada. Agora ele fica com ela. Matheus Nogueira. O que faz o Matheus, né, Nilton? Isso aí é coisa de time copeiro, né? Ah, tá. Aquele jogador experiente, né? Sabe que o que acontece? Quem tem que agora imprimir a velocidade, correr atrás do resultado é a equipe do Avaí. O Brusque vai valorizar o resultado. E aí isso vai irritando o adversário, vai incomodando. Vai quebrando o jogo, né? É. Vem aí mexida tripla na equipe do Brusque. Aí, ó, vai colocar sangue novo o técnico Luizinho Lopes. Aí o João Paulo passa com o Rafael Gava, de primeira com o Bacelar. Ameaça. Agora sim, o passe com o Potker. Protege a marcação, recupera a bola a equipe do Brusque. Toque no Olávio, faz a parede com o Dionísio. Já vai passando o dentinho. Cresce no jogo o Brusque. Lançamento, buscando o Olávio, faz o corte a zaga. Jonathan Costa. Estou com passes no setor defensivo. O passe de primeira do Garcês foi de canela. Eu vi, hein, Garcês? Ah, tá bem, deu certo. Toca passe da equipe do Avaí buscando ataque. Derrubado, João Paulo. Falta para a equipe do Avaí. Nilton, 22 minutos de jogo. O jogo a gente vê a equipe do Brusque consegue fazer o resultado. E lá vem o Avaí. Posição legal para o Pote, que invadiu a grande área. Pedalou, sassaricou o toque atrás. Passe errado. E aí, a arbitragem, aí o conhecimento da regra, né? Que foi sem querer, foi um corte, não foi um passe. Ele só protegeu, o goleirão também ficou com ela. E a posse de bola para a equipe do Brusque. Complete, Nilton. Jean, o Brusque consegue fazer o resultado e depois do resultado, ela faz o quê? Agora ela cadencia o jogo. Ela vai jogar com o resultado a seu favor. E ela dá uma recuada na linha, vai jogar com esse futebol reativo. E quem tenta acelerar agora um pouco é o Avaí. Que o Avaí pega ali e começa a tentar agora acelerar o jogo, principalmente pelas extremas, com um jogador ali com camisa 10 no meio, para tentar criar essa bola aí de ataque, tentar o gol de empate, que tá difícil. E vai acabar dando espaços pro Brusque, né? Teremos um bom jogo daqui para frente. Lá vem a equipe do Avaí. Vai carregando. O zagueirão Jonathan Costa, mas aí não é a dele, né? Aí fez o passe errado. Se atrapalha o Avaí. E teremos substituição. Isso mesmo, sai o camisa número 9, Olávio, para a entrada de Guilherme Queiroz com a camisa número 17.
Guilherme. Tem também a saída do número 19, Marcos Serrado, para a entrada de 33, Madison. E a terceira substituição, que vai ser então a entrada do camisa número 8 na equipe do Brusque, o Gemerson. Vou aguardar aqui a chegada dos atletas também, confirmando então saída do número 7, Dionísio. Foi ao contrário na placa. Isso aí. É que esses números, quando são diferentes, né? Sempre engana ali o quarto árbitro. Camisa 8, o Gemerson entra. Aí também tem a qualidade da bola parada, hein, Nilton? O Gemerson é um jogador que tem muita qualidade nessa bola parada. É um jogador que a gente sabe que tem qualidade também no passe. E ele coloca pra quê? Pra armar, como diz o Jean, o contra-ataque. E sai também o Dionísio, que já tinha cartão amarelo, né? Também tem um desgaste físico, né, Nilton? O povo tá cansado já. Tenta arrumar alguma coisa ainda o Avaí. Temos aí 25 minutos, tem muito jogo pela frente. Mais os acréscimos, tem mais 25 minutos. Passa aqui na esquerda. Seu camisa 25, Natanael. Trabalha com o Garcês. De primeira. Teve o desvio, então ganha a posse de bola a equipe do Avaí. Aí Natanael. Rafael Gava. Trabalha com Douglas Bacelar. Dá uma forçadinha lá na direita com Thales. Tenta vir pra cima o Avaí. A tabelinha. Deu errado, mas deu certo. Rafael Gava. De novo na direita. Para descolar o cruzamento. Para, pensa, faz o giro. Devolve, triangulação. Deu certo com o Rafael Gava. Cruzamento na área. Faz o corte o Jansson. De disputa de bola, vai sobrando com o William Maranhão. De primeira, deu certo, invadiu a grande área, protegeu ali o Podker na pequena área. A batida em cima, vai ganhar nada. Vai ficar com tiro de meta a equipe do Brusque, que mexe também em atacado, Nilton. Como é que você acha que agora as duas equipes vão se encontrar em campo, os dois técnicos trabalhando bastante? A proposta do jogo é muito clara nesse momento, né? A equipe do Brusque vai fechar muito bem naquelas duas linhas a sua marcação e colocou jogadores com característica. Tu bota o Gemerson ali, que é um jogador que dá qualidade nessa saída do passe, e o Guilherme Queiroz, que é aquele jogador de frente que tem uma característica diferente do Olavo. É um jogador de velocidade para armar esse contra-ataque. Do outro lado, a equipe do Avaí tem que ir para cima, mas tem muita dificuldade de conseguir fazer infiltração na defesa da equipe do Brusque. Troca passe da equipe do Brusque, seu Rodolfo. Protege, faz o giro. Passa aqui na direita. Como o Cristóvão. Vem o Brusque, aí Dentinho. Devolve no meio. Com o Gemerson. Aí Dentinho. Troca passe, gasta o tempo, gasta a bola também. Que coisa linda, belo passe. Vem Dentinho, arriscou o cruzamento no segundo pau com o Luiz Henrique. Dominou, tirando, engatilhou a batida em cima da marcação. Tá viva na grande área ainda. Vem o Brusque, pode pintar uma boa chance. Cruzamento no segundo pau, faz o corte. Na boca do gol, ele fez isso aí. Dava para se arrumar e esfuzilar o gol de canhota, mas aí não tinha canhota, Nilton. É, ali ele acabou se perdendo, Jean. Você vê, olha a oportunidade. Primeiro, a bola aí que ela acaba, segura de um lado, segura do outro. A marcação muito forte, né? E essa segunda bola, né? É como diz o Jean, né? Ali faltou um pouco faltou a canhota, esquerdo, né? Faltou o pé esquerdo. Mas que ali era para pegar de primeira, né? Segue o Brusque crescendo no jogo. Jean. O rapaziada... Fala, Giovana. Mudança dupla na equipe do Avaí. Vem mais dois, hein? Vem ali o 99. E mais alguém. O rapaziada, hoje o chefe falou o seguinte, ó. Só agradece os 70 mil inscritos. Mas estamos quase em 73, hein, rapaziada? Você que tá acompanhando a transmissão, tem quase 60 mil e não tá inscrito ainda, se inscreve aí só pra gente bater 73 mil inscritos hoje. Aí é aquela outra coisa, né? Joga no grupo dos amigos aí, né? O link que... Aí bomba. Vem aí Ronaldo Henrique e Ademilson na equipe do Avaí. Aí o camisa 99, o camisa 28. Mas o corte veio com o Edson. Trazendo a equipe do Brusque. Na
esquerda, Alex Juan devolve no Rodolfo. Bola chega de novo no Rodolfo. Tem espaço, tinha, mas adiantou demais. Sai jogando a equipe do Avaí com o Natanael. Colocou na frente, faz o lançamento, faz o corte também o Jansson. Aí quem pega na bola é o Madison. Deixa com o Rodolfo, Potiguar de primeira. Aciona o Dentinho aqui na direita. Vem trazendo o Brusque para o ataque, colocou na frente para invadir a grande área. Drible de corpo por baixo, goleirão. O Guilherme Queiroz entrou a 200 por hora, hein, Newton? Entrou com uma intensidade muito grande. E você vê que a equipe do Avaí está perdida. Não consegue encaixar o seu jogo. E quem vem dominando a partida é a equipe do Brusque, que consegue achar espaço, principalmente pelo seu lado direito. Vem trazendo a equipe do Avaí. Camisa 95, Jonathan Costa. Trabalha com o Natanael. Vai girando a bola. Do Avaí também não parece com muita pressa. Recupera a bola o Rodolfo. Na bola, segunda arbitragem. Rafael Gava com ela. Vem trazendo para ataque. Limpa a jogada. Passe forçado, passe. Esticado, mas chegou. Se defende muito bem o Brusque. Aí o camisa 72, Thales. Rafael Gava, e eles ficam ali, triangulação, gira, toca, passa, até achar um espaço, mas aí a marcação aperta e fica com ela. Confirmando então a alteração na equipe do Avaí, sai o número 6, William Maranhão, para a entrada do número 28, Ronaldo Henrique. E também a saída do camisa número 9, Poveda, para a entrada do 99, que é o Ademilson. Aí, Ademilson e Ronaldo Henrique entrando na equipe do Avaí. 5 substituições. E agora é com eles. Jean, o William Maranhão saiu, tinha cartão amarelo, né? Acredito que isso é uma questão, um jogador que faz essa marcação, né? Poderia tomar um segundo cartão amarelo. E o Poveda, você quase não falou o nome dele no segundo tempo, né? É verdade, Nilton. Tá sendo generoso. No primeiro tempo também, na metade pra frente... Ainda se falou um pouco mais no primeiro tempo. No segundo tempo ele não voltou. Detalhe. Giovana. Só trazendo então a informação, o Poveda é o artilheiro isolado então do Campeonato Catarinense, tem 7 gols recentemente, chegou lá a... Lá vem o Avaí, lá pela direita, para fazer do cruzamento, já Giovana completa, bola na área, faz o corte a zaga. Para proteger ali, completa Giovana. Só para terminar, ele chegou a 50 gols recentemente na carreira, ali com os tentos contra o Avaí. Contra o Avaí não, desculpa, contra o Joinville. Lateral para a equipe do Avaí lá pela direita. Vai pra cima deles, Leão. Canta o torcedor. Lá vem a cobrança do lateral. Um latereio na pequena área. No bate-rebate. Tira dali o Jansson. A bola vai subindo lá atrás. É lateral pra equipe do Avaí. Começa tudo de novo. É o camisa 28. O Ronaldo Henrique. Sangue novo. Entrou agora. Aí Natanael. Jogo tenso, jogo de muita disputa em campo e também fora dele. É o Bacelar, Ronaldo Henrique, se fecha o Brusque, marcação, segue firme. Tenta o lançamento, na boca do gol, faz o corte ali, uau, que isso, Alice. Que corte nada, ele ajeitou de peito, olha lá futebol, Milton. Essa foi muita qualidade. Pelo amor de Deus. Depois que... Ah, não, ele tá velho, tem que parar. Vocês estão loucos. Deixa o homem jogar até 50 anos. Joga demais o Wallace. Passa lá na esquerda. Vem trazendo o Brusque. Pode ser uma boa. Vira a jogada, virou mal. Faz o corte, Natanael. Pode ser a vez do Avaí agora. Ronaldo Henrique. Demora um pouquinho na transição. Já se recompõe a equipe do Brusque. Aí o camisa 19, João Paulo. Estica demais a bola. O Natanael se esforça e fica com ela. Tenta achar o espaço, vira de um lado, vira do outro. O Brusque se defende muito bem, Nilton. Muito bem, fecha duas linhas ali, não dá espaço pro adversário. E só para falar uma questão que se falava antigamente, né? Ele é aquele zagueiro que joga de terno. É verdade, Nilton. O Wallace, experiente demais, jogou Corinthians, jogou Flamengo, grandes títulos na carreira. Ídolo do Brusque. E olha o contra-ataque do Brusque. Passa lá na esquerda, na velocidade. Pro Luiz Henrique, vamos ver se ele vai alcançar. Chegou. Já se recompõe a zaga do Avaí.
Agora ele para, pensa, gasta o tempo, não se desfaz da bola. Aí o Wallace. Torcedor não gosta muito, hein? Torcedor queria que o Luiz Henrique fosse pro ataque. Torcedor quer que o Brusque tente fazer o segundo gol. Passa aqui na direita com o Cristóvão. Ele faz o drible, trabalha com o Rodolfo, de primeiro Rodolfo, buscando o Dentinho. Aí o zagueirão quase entrega o ouro, hein? Foi frio. Aquela jogada, ele tirou, foi frio. Se ele perde, é displicência. Lá vem o Avaí no contra-ataque. Se cruzar, pode ser boa na boca do gol. Faz o corte a zaga antes. Para salvar o Alex Juan, lá no outro lado. E a posse de bola. Ficou sentindo lá o Wallace. Mais que uma escolha financeira, é Sicoob. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira. E aí, rapaziada, batemos 71.300, 73.100, na verdade. Tô até confuso aqui, ó. 73.100 inscritos no canal da MBTV. Como diz o Jean, agradecer ao amigo de casa aí que só temos que agradecer. É, mais de começamos com um pouquinho, mais de 70, já estamos com 73.000. Ô Jean, agora só pra, né, trazer o trabalho do Luizinho Lopes, né? Como ele conseguiu dar uma solidez defensiva pra essa equipe do Brusque, né? É difícil jogar com o Brusque, é difícil fazer gol. Você não consegue espaço. Você vê o Avaí hoje, até foi pra cima, teve o domínio em alguns momentos da partida, mas ela não consegue acertar essa última bola. É, o posicionamento defensivo da equipe do Brusque é difícil jogar contra ela. E é uma equipe acostumada a mata-mata, né? Você vê que catimba quando tem que catimbar, esfria o jogo quando tem que esfriar. Olha o Avaí. Toque lá atrás. Um goleirão Igor Bom. Passa aqui na esquerda. O zagueirão Jonathan Costa. Quase 60 mil pessoas acompanhando a transmissão da MBTV. Do Catarinense 2024. Esta é a semifinal. O jogo da ida, hein? Final de semana tem o jogo da volta. Mas o quarto ali, o Wallace. Luiz Henrique, Rodolfo, tudo de primeira, hein? Parece futebol, hein? Lançamento, buscando o Queiroz pra sair cara a cara com a zagueirada do Avaí. Limpa a jogada, atrás vem o Brusque, engatilhou, batida, golaço! Começa num três toques, parecia um bobinho, só um passe. Que jogadaça, que gol. Amplia o Brusque, agora tem 1-2. Avaí tem 0. Bela jogada, uma construção. Essa bola em profundidade pro Guilherme Queiroz, que a gente já falava que é uma característica dele, esse jogo em aceleração. Mas, Jean, que lance. Ele para a bola, ele faz um lance consciente. Ele teve a qualidade técnica de parar, avançar o jogo, fazer um belo chute, sem chance para o goleiro Igor. 2-0 pro Brusque, jogando muito a equipe do Brusque. Do outro lado, um Avaí perdidinho nesse segundo tempo. Informação? 38 minutos, vamos chegando. Brusque 2-0. Milton, e agora? O Brusque segura? Ou vai tentar matar hoje? Pode ir pra cima e tentar, mas acredito que a característica do Brusque será a mesma. Vai jogar nessa linha baixa, o futebol reativo, tentando fazer o contra-ataque para fazer o terceiro gol. 2-0 vai vencendo a equipe do Brusque. Jean. Giovana. Só trazendo o detalhe ali, a gente tinha falado do Wallace que ficou caído. Ele saiu para a entrada do número 2, Everton Alemão. Aí saiu o Wallace, entra o Everton Alemão. Aí a informação da Giovana. Qual é a numeração do Everton Alemão? Everton Alemão com a camisa número 2. Camisa 2, Everton Alemão. 2-0 para a equipe do Brusque. Você que chegou agora, é isso aí mesmo.
Estamos um pouquinho atrasados, que deu confusão no intervalo. E o Brusque vai vencendo o Avaí por 2-0 aqui em Joinville. E não sei, hein? Talvez dê para matar o Leão hoje. Lá vem o Brusque, vem pro ataque. Troca passa a equipe do Brusque. Gasta o tempo, incomoda o adversário. A essa altura, Nilton, eu acho que o Avaí deve estar pensando, fecha no 2, né? Olha, Jean, e assim, ó, pra voltar vivo, né? E você vê como o Brusque tem o domínio da partida. O torcedor até se irrita em alguns momentos, mas ela controla a partida, ela controla o ritmo. Tem momentos que você vê, volta lá do início a jogada, você vê praticamente um Avaí assistindo o Brusque jogar. Não sei se eu exagerei, mas com todo respeito aos jogadores do Avaí, mas pareceu uma roda de bobinho no começo da jogada, Nilton. Só um passe. E você vê tudo assim, de primeira. A diferença, o Luizinho faz as substituições que deram muito certo. Os jogadores entraram muito bem, você vê. Aumentou a qualidade técnica da equipe do Brusque. Já do outro lado, o Barroca, quando coloca seus jogadores, eles não conseguiram apresentar aquilo que ele esperava, mudança na partida. A equipe do Avaí parece que se perdeu durante as substituições. É, vai vencendo o jogo o professor Luizinho. Tá aqui na direita. Vem o Avaí, corre atrás do prejuízo, perde de 2-0. Esse resultado é muito ruim pro Avaí. Troca passes complica a vida. Pela direita. Coloca na frente buscando o Potker. Troca passes. A marcação só cerca. E aí recupera a bola. Lá atrás. Trabalha a bola a equipe do Avaí. Passa aqui na ponta esquerda. Teve o desvio, a bola chega nas mãos do goleirão. Coloque mais emoção nesse jogo com o MagicBet. Mostre que você é um vencedor. Use o código MBTV e vem pra Magic. Recupera a bola aqui do Avaí lá pela direita com o Potker. Para, pisa na bola, faz o giro. Trabalha no meio, vem trazendo o Avaí. Bola chega no João Paulo. De primeira devolve no Ronaldo Henrique. Aciona aqui na esquerda com o Matanael. Aí o Garcês. Vem trazendo aqui do Avaí com o Rafael Gava. Limpa a jogada, passa pelo primeiro, tabelinha. Busca ali de fundo, chega o Rodolfo Potiguar para colocar a ordem na casa. Ganha o lateral a equipe do Brusque. Posse de bola pro Brusque, não tem pressa nenhuma. Bola fica com o Rodolfo, de primeira, e acionou na esquerda para sair jogando a equipe do Brusque. Alex Juan olha para um lado e toca para o outro, hein? Luiz Henrique. Passe errado, e aí toque de mão. Seria uma boa chance para a equipe do Avaí, mas foi irregular, teve o toque de mão. Aí, posse de bola para a equipe do Brusque. O torcedor do Avaí não para de cantar. Perde de 2-0, fora de casa. Não faz a melhor partida do ano, com certeza. Mas o torcedor segue empurrando. Bola lá atrás com o Igor Bom. Trabalha aí com o Bacelar. Aí, Ronaldo Henrique. Toca passo o Avaí sem muita objetividade. Parece até que quem está vencendo é o Avaí. Não tem pressa. Aqui, Natanael. E faz um calor para cada um aqui em Joinville. Impressionante. Aí, João Paulo.
1.063 torcedores. Trabalha a bola a equipe. 71.366. Do Avaí. De um lado para o outro. Vem trazendo o zagueirão. Jonathan Costa. O passe com o Natanael. Tenta achar o espaço. Quem sabe um golzinho do Avaí para diminuir o prejuízo. Sairia com gosto de... Olha o Rodolfo, que isso, Rodolfo. Embaixadinha dentro da área. Aí o Natanael. Troca passe aqui do Avaí. Aqui na esquerda. De novo o Natanael. Cruzamento na boca do gol. Sai o goleirão de soco. Saiu estranho. Mas deu soco nela. Bola fica com o Potker. Devolve no João Paulo. Corre atrás do prejuízo o Avaí. Vamos pro fim do jogo. A batida em cima da marcação. Ela não sai. Insiste por ali, vai ganhar o escanteio. Escanteio para a equipe do Avaí, aos 44:40. Já já sobe a placa de acréscimos. Quanto de acréscimo, Milton? Já acredito que teremos aí 5 minutos. Milton chuta em 5 minutos. Escanteio para a equipe do Avaí, 45 minutos. Escanteio, autorizado, lá vem a cobrança na boca do gol, faz o corte a zaga. Já já Giovanni informa quanto teremos de acréscimo. Mais 5 minutos. Mais 5 minutos. Teremos tiro de meta para a equipe do Brusque. 5 minutinhos. Jean, você vê a equipe do Brusque, quando ela está sem a bola, ela joga toda atrás da linha da bola. A equipe do Avaí coloca essa bola de um lado para o outro e ela não consegue criar uma oportunidade. Somente que daí fica mais fácil para a defesa do Brusque. O Matheus Nogueira acaba se dando bem nelas. Né? Bola aqui na direita. Dentinho, Pita. Dentinho. No meio de dois. Faz o passe. Do Brusque. De novo para o ataque. Esse é o Gemerson. Ele levando, pedalou para lá, para cá. Arrebentou com a coluna do Natanael ali. Mas depois errou o passe. Aí Ronaldo Henrique. Passe na direita com o Potker. O Avaí não desiste. Na velocidade. Vem Potker. Ele escapou do Rodolfo para entrar na grande área. Teve o toque. Manda seguir. Recupera Rodolfo. O torcedor faz o ruf, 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 ruf. Rapaz, parece um cachorro. Entrou o ladrão no terreno, Nilton. Solta o cachorro e ele vai. O Rodolfo, ele parece um carrapato. Ele gruda, ele não dá espaço pro jogador. Você vê ali que ele vai o tempo inteiro perseguindo, né, o atleta do Figueirense, do Avaí. O toque no meio. Invadiu a grande área, tá viva na grande área. Ainda afasta e tira. Teremos escanteio para a equipe do Avaí. E num jogo difícil com esse, que você não consegue muitas oportunidades, o escanteio é o momento de você tentar fazer o gol aí que coloca fogo na disputa, que lembrando, é a primeira decisão de 90 minutos, temos mais 90. O torcedor tenta empurrar o Avaí nesse restinho de jogo. Perde por 2-0, cruzamento fechadinho no segundo pau, faz o corte. Tira de soco ali o goleirão. Evita a saída. Vem ali o Thales. Aqui mais atrás com o Ronaldo Henrique. Vira a jogada aqui na esquerda com o João Paulo. Ele aciona o Rafael Gava. Cruzamento não foi como ele queria. Troca passe aqui do Avaí. De novo o Rafael. Tabelinha. Teve o corte no bate-rebate. Sobrou aqui na esquerda com o Rafael. Pode pintar uma boa chance no segundo pau. Seu goleirão machonada. Jonathan Costa, traz para o meio, a batida no segundo pau nas mãos do goleiro. Matheus Nogueira. Mas cresce o Avaí nesse finalzinho de jogo. Cresce, então. Ele começa a ir para cima, tentando buscar esse gol, que seria um gol muito importante, né? Mas é aquilo que a gente diz, é muitos cruzamentos na área que acabam não chegando, né? Nos seus jogadores de frente, o Admilson ali não recebeu nenhuma bola em condições na equipe do Avaí. Manda a bola para ataque, 48,5. O torcedor do Brusque responde. Aí o Rodolfo. Alex Juan, olha para um lado, toca para o outro. Troca passe aqui do Brusque, gasta o tempo.
e vai ficando com a vitória. Aí Luiz Henrique. A final do ano passado foi Criciúma e Brusque. E Brusque, isso mesmo. Pode repetir esse ano, os dois estão na semifinal. E o Brusque vai vencendo o jogo da ida. Vem aqui o Dentinho. Foge da falta. Passe no meio com o Gemerson. Devolve aqui na direita com o Madison. Gasta o tempo. Aí o Jansson. Ui, ui, ui. Olha o que ele fez. Vem pro ataque o Brusque. Cruzamento nas mãos do goleiro. O Cristóvão tá ensaiando esse lençolzinho faz tempo. Deu certo dessa vez. Só errou o cruzamento, né? Céu, errou o cruzamento. Na hora de tirar o 10, ele não concluiu. Ali esquenta um pouquinho o clima. Arbitragem. Vamos ver, que isso? Vamos pro jogo. 49,5. É a última chance do Avaí. Aqui na esquerda, Natanael. 20 segundos. O Avaí não tem pressa. No momento em que apita o árbitro. Fim de jogo em Joinville. Para a vitória maiúscula do Brusque. 2-0 Avaí. Os dois se enfrentam no final de semana na Ressacada para definir quem vai para a grande final. Giovana, quando tiver aí os trabalhos aí embaixo, é contigo. Agora no final não precisamos dividir, tá? Vai exclusivo aí. O que dá pra dizer desse jogo? 2-0 pro Brusque, uma vantagem enorme, né? O Brusque soube jogar esses primeiros 90 minutos, teve paciência, começou um jogo sendo pressionado pela equipe do Avaí, conseguiu equilibrar o jogo e o segundo tempo, fez um segundo tempo muito superior do que a equipe do Avaí. O Avaí não se encontrou, as substituições do Barroca não deram certo, o time do Avaí não conseguiu infiltrar nessa defesa e o Brusque foi muito feliz. Quando conseguiu encaixar essas bolas, foi lá e fez o gol, sai com um resultado muito importante. Não está nada decidido ainda, tem um jogo de volta lá em Florianópolis no sábado que vem, mas é uma grande vantagem que a equipe do Brusque consegue. E lembrando que o Avaí precisa fazer 3 gols lá. Porque 2 vai aos pênaltis. 2-0 vai aos pênaltis, então é uma vitória maiúscula. Será que o Rodolfo? Contigo, Giovana. Jean, tô aqui com o Guilherme Queiroz, ele cumprimenta agora o jogador da equipe do Avaí. Guilherme, boa noite, parabéns pelo gol, a importância dessa vitória conquistada aqui em Joinville hoje. Sim, muito importante, muito feliz pelo gol, primeiramente, né? Agradecer a Deus, aos meus companheiros também, o lindo passe do Germes também, foi um passe de qualidade ali, nós treinamos muito essa jogada, e hoje, graças a Deus, conseguimos ali, fiz o gol. Foram 90 minutos, tem 90, tudo pode acontecer, então temos que ter os pés no chão, e lá com a mesma humildade, mesmo trabalhar durante esses 2 dias que faltam aí, pra gente chegar lá e concretizar nossa classificação. Obrigada, esse foi Guilherme Queiroz da equipe do Brusque. O Igor Bon também está chegando aqui para conversar com a gente. Boa noite, Igor. A sua avaliação dessa partida, agora levar a decisão para a Ressacada. Ah, sim, a gente, segundo tempo, deixou um pouco a desejar. Tivemos algumas chances, a gente não conseguiu matar e quando eles tiveram as oportunidades, eles conseguiram ser mais efetivos que nós. Então a gente sabe que a gente tem que fazer um jogo melhor lá para poder reverter esse placar e conseguir a classificação. Obrigada, esse foi Igor Bom, goleiro da equipe do Avaí. Tá aí então, trabalho de reportagem da Giovana na beira do gramado, os jogadores já saindo. Milton, nós tivemos um jogo aqui com muitos temperos, né? Alguns isso, até ruins, que foi a confusão do intervalo. O momento do intervalo, né? Não Mas foi nada positivo. Né? Um jogo de mata-mata daqueles do futebol catarinense. Foi muita disputa, né? Um jogão. O torcedor que quer ver futebol saiu daqui muito feliz. A estratégia do Luizinho Lopes deu certo. Ele segurou o ímpeto do Avaí no início. O Avaí vai pra cima, tenta buscar, aperta a equipe do Brusque. O Brusque entra na partida, consegue fazer o seu primeiro gol numa bola parada, num escanteio, onde o Olavo foi lá e faz o primeiro gol. E Jean, aí é aquilo que a gente faz. O Luizinho Lopes ganhou a partida. Porque ele faz as substituições que deram muito certo. Do outro lado, o Avaí, num segundo tempo sem brilho, não consegue entrar na partida, né? Perdidinho em campo, poucas oportunidades, e vê o segundo gol, aí sim, o gol das substituições do Luizinho Lopes. Ele coloca o Gemerson, que eu já tinha falado, era um jogador que faz muito bem aquela bola parada, tem um passe de muita qualidade, ele dá um belo passe. O Guilherme Queiroz, que é um jogador de velocidade, faz um golaço, segundo gol, e como você muito falou,
poderíamos jogar talvez mais 10 minutos e não ia sair o gol do Avaí. Hoje não era a noite do Avaí. O Avaí não conseguiu encaixar o seu futebol, né? Os jogadores não conseguiram entrar nessa defesa. Vai servir hoje de lição para tentar, no próximo final de semana agora, sábado, conseguir. Aí sim, tentar reverter esse resultado. Mas é muito difícil, não é uma missão fácil, porque essa equipe do Luizinho Lopes, do Brusque, é uma equipe muito difícil de você conseguir partir para cima, você encontrar espaço. Ela é uma equipe fechadinha, não dá espaço para o adversário, joga em duas linhas bem, bem fechada, bem composta, e quando sai, ela sai com muita velocidade, com muita qualidade, ela usa muito bem as extremas do campo. Você vê ali o Dentinho, foi um jogador muito importante, né? O Diego Tavares também, no momento que esteve na partida. Então é uma equipe que a gente vê subindo de produção durante o campeonato. Agora, Nilton, o panorama que ficou, ele ficou exatamente como o Brusque adora jogar, que é o seu adversário tendo a obrigação de propor o jogo. E ele se defende muito bem e ele tem peças para quando vai o ataque fazer os gols. Você tem o Dentinho para escapar, o Diego Tavares, o Olávio faz a parede, faz gol quando precisa. E jogadores que já provavelmente nesse segundo tempo vão mexer com a cabeça dele, que já era um dúvida. O Jemerson pode ser que saia jogando no próximo final de semana, no Guilherme Queiroz fazendo uma baita de uma partida. Então, e ele como tem é que peça. Deixa o Olávio desse jeito, então? Sozinho? Não, falha de marcação total, né? Todo mundo sabendo que ele tem qualidade, que ele é um jogador que é muito bom nessa bola aérea. Se você vê, então, eu grito o gol, eu tô dando migué. Porque eu tenho que saber quem fez o gol mesmo. Porque eu não pensei, não pode ser o Olávio. Não deixaram não o Olávio deixaram sozinho. Atacante sozinho, assim, né, cara? Não, era ele. E aquela coisa, Jean, que esse tipo de escanteio é o manual. Qual que é o manual? É você na marcação e lá encosta no jogador, dá aquela seguradinha nele. Agora, deixar ele frouxo do jeito que deixaram ali sozinho pra fazer o cabeceio é aquela coisa que o cara levanta e fala assim: meu Deus, não tem ninguém aqui, ó, vou fazer o cabeceio sozinho. Finalizou, aí é difícil pro goleiro Igor, né? Não deu muita chance pra ele. Muito bem, vamos ouvir os detalhes e as informações finais da Giovana na beira do gramado? Pois é, Jean, fim de jogo aqui na Arena Joinville, vitória da equipe do Brusque sobre o Avaí, 2-0, gols de Olávio e Guilherme Queiroz. No próximo sábado, a volta acontece lá na capital, na Ressacada. Aí, jogo de sábado, de tarde teremos então a decisão, ver quem vai para a grande final. Mais uma vez agradecer a você que está inscrito no nosso canal, são mais de 70 mil inscritos no canal da MBTV. Milton Bleixo, um grande abraço, até a próxima. Jean, um grande abraço para você, para o amigo de casa e até a próxima. Valeu. Maravilha, nós vamos encerrando mais uma grande transmissão da MBTV, Campeonato Catarinense Semifinal. Hoje, Brusque 2-0, mas amanhã tem também Barra e Criciúma e você vai acompanhar tudo. Grande abraço, até a próxima. Valeu.
Você acredita que tem gente que acha que o Sicoob é só para quem é do agro ou empresário? Nada a ver! O Sicoob é para quem entrega. E para quem se entrega. É para quem planta. E para quem projeta plantas. É para quem é da construção, inclusive de pessoas. É para quem veio de longe e para quem ainda vai longe. O Sicoob é para quem desafia o mundo sobre rodas e para quem enfrenta um mundo de desafios com elas. É para quem navega para viver e para quem navega para se entreter. É para quem busca resultados e para quem compartilha os resultados. O Sicoob é para quem busca uma instituição financeira mais justa e próxima. O Sicoob é para todos. Sicoob, mais que uma escolha financeira.